Fala, concurseiro! Aqui é Álvaro Alves, o seu professor de língua portuguesa. E o tema da aula de hoje é pontuação. Obviamente, você conhece quais são os tipos de pontuação básicos da língua portuguesa. A pergunta que eu te faço é, você sabe para que servem? Você sabe como e quando usá-los? É esse o tema da aula de hoje. Então, antes de qualquer coisa, eu vou responder a essa pergunta. Para que servem os sinais de pontuação? Imagina que eu falo para você assim, você sabe quem fez isso? Obviamente, você entende que isso é uma pergunta. Mas aí, se eu pego essa mesma frase e mudo a entonação da minha voz dizendo, você sabe quem fez isso? Agora deixou de ser uma pergunta e virou uma afirmação, não é assim? E somente pelo tom da minha voz você percebeu que era o que era uma pergunta virou uma afirmação. Mas e se essa frase aparecesse escrita para você? Viesse assim, ó. Você sabe quem fez isso? Opa, mas aí, sem nenhum tipo de pontuação no final. Teria como você saber se era uma pergunta ou se era uma resposta? É claro que não, né? Assim, é aí que entram os sinais de pontuação. Eles têm a função de dar à minha frase um sentido. Eles têm a função de transmitir para o meu escrito aquilo que se tinha no meu oral, entendeu? Quando você fala, você consegue fazer as pessoas entenderem se é pergunta, se é resposta, se tem pausa, se não tem. Quando está escrita a frase, ela também tem que vir com pontuação para que a mesma ideia e o mesmo sentido sejam transmitidos. Então, essa é a função básica da pontuação, beleza? Então, bora conhecer aqui quais são os tipos de pontuação. Emprego dos sinais de pontuação. Essa nomenclatura, obviamente, pode mudar de acordo com cada edital. Alguns trazem somente sinais de pontuação, outros somente pontuação. Outros trazem nomes gigantes, como a sentidos decorrentes dos sinais de pontuação. Não importa. A questão é que é pontuação, certo? O tema da aula de hoje. Aí, tipos de pontuação. Existem 10 tipos de pontuações básicos. Vírgula, ponto e vírgula, ponto, marcando aqui. Ponto de interrogação, ponto de exclamação, dois pontos, travessão, aspas, parênteses e reticências. Certo? Tudo isso, professor? Sim, mas fique tranquilo. Por quê? Desses 10 aqui, o mais cobrado, que vai ser responsável por 90% ou mais das questões, é a vírgula. Se você disser para mim, tem uma prova amanhã, vai cair pontuação, eu não estudei esse assunto, o que é que eu faço? Eu vou dizer estude vírgula, porque é mais garantido que você acerte a questão do que se você focar nos outros. Quer dizer que os outros não caem? Não. Quer dizer que os outros caem pouco. Por quê? A vírgula tem um número maior de regras. Então dá para explorar muito mais as questões de vírgula do que dos outros tipos de pontuação. Tem muito mais o que ser cobrado aí. Entendeu? É tanto que a aula da gente vai ser dividida somente de vírgula, a gente vai ter duas aulas. Parte 1, que é essa, e a parte 2, que é a próxima. E os outros 9 tipos de pontuação serão vistos em uma única aula. E tão resumidos que eles são. Tem poucas regras aqui, então vão ser mais fáceis de serem entendidos. Beleza? A primeira coisa aqui, já que é a vírgula, é o primeiro assunto, né? Então bora falar sobre ela. A vírgula, certo? Tem um número maior, deixa eu voltar para mim aqui. Tem um número maior de regras, como eu havia dito, né? E essas regras, inclusive, são baseadas na sintaxe, certo? A sintaxe, que é a parte da gramática que estuda a função dos termos de uma oração. Então, obviamente, eu não vou te dar uma aula de sintaxe dentro de pontuação, mas eu vou relembrar você desses termos técnicos da sintaxe, essas nomenclaturas que vão aparecer aqui, à medida em que elas se façam presente, tá certo? Mas antes, explicando de forma resumida o que seria a vírgula, já que, para que ela é usada. Já que tem muita regra, não é difícil, mas tem muita coisa. Então, às vezes é mais fácil responder de forma resumida o que a vírgula não é do que o que ela é, que a gente já vai ver ao longo da aula, através das regras. O que é que a vírgula não é? Primeiramente, tire esse conceito da sua cabeça. A vírgula não é usada para respiração. Isso não existe. Certo? Há muito tempo as pessoas falavam isso e tem gente que aprendeu desse jeito e ainda acha que é para respirar. Não tem nada a ver. Se fosse assim, seria muito subjetivo o uso da vírgula. Cada pessoa tem um tempo de respiração diferente. Necessita de um tempo diferente, então vai colocar a vírgula conforme sua necessidade de respirar. Está errado. E se a pessoa faz mate, vai fazer o quê? Colocar uma vírgula a cada palavra? Aí a palavra é muito grande, ela faz o quê? Corta ao meio. Paralelé, vírgula. Hípedo. Faz sentido isso para você? É claro que não. Então a vírgula não é usada para respirar. Obviamente, ela traz uma pausa curta para o seu texto. E você se aproveita dessa pausa para respirar. O que não quer dizer que o contrário seja verdade. Você precisa respirar, então vai colocar a vírgula de jeito nenhum. Segunda observação, a vírgula parece ser o mais inofensivo de todos os tipos de pontuação e exatamente o contrário. A vírgula altera e muito o sentido do seu texto. Tem gente que não acredita nisso, que dispensa, que negligencia o uso da vírgula. Você vê isso o tempo todo nas redes sociais, você vê isso nas conversas de, sei lá, WhatsApp, tá bom?
É errado você deixar de usar a vírgula, assim como é errado você empregá-la em locais onde não deveria, porque o sentido vai ser sim alterado. E para você que não acha que é, eu trouxe vários exemplos aqui, vou até começar com um aqui no quadro. Você quer da pegador, garanhão, né? Aí você conhece a menina no Instagram e manda lá, ei, e aí, gata? Aí bota essa frase aqui, ó. Assim. Minha boca na sua. Rola? Só que eu escrevi certinho aqui, né? Porque eu faço uso dos sinais de pontuação. Eu sei que isso altera o sentido. Mas você tá nem aí para pontuação. Acha que a vírgula não altera em nada, então você não coloca a vírgula. Você não coloca nem a interrogação no final. Lê agora. Eu não vou te passar para isso. Mas leia você. Aliás, eu desafio você a mandar isso aqui para ela. Vá. Né? Já tô vendo a resposta dela. Eu nem tenho isso. E que falta de respeito, né? Então, cuidado com a vírgula que ela altera sim os sentidos. E eu trouxe vários exemplos aqui, ó. Bora pro slide. Uma vírgula muda tudo. Veja os exemplos aí. Vírgula pode ser uma pausa ou não. Olha aqui. Não. Espere. Agora aqui na de baixo. Não espere. Entendeu a diferença? Quando eu digo não, vírgula, espere, estou dizendo para você esperar. Agora, quando eu tiro a vírgula, é não espere. Então, estou dizendo para você não esperar. Entendeu? Eu não precisei botar um sim em espere. Bastou colocar uma vírgula após o não e a frase virou a afirmação. Ela pode sumir com o seu dinheiro. Aqui eu tenho 23,40. Aqui embaixo eu tenho 2,34. Pode ser autoritária. Aceito. Obrigado. Ou aceito. Obrigado. Com a vírgula, você está dizendo que aceita alguma coisa e está agradecendo depois. Sem a vírgula, você está dizendo que só aceita se for de forma obrigatória. Ou seja, autoritária. Pode criar heróis. Isso só ele resolve. Em pouca coisa, portanto, ele resolve. Agora aqui, isso só ele resolve. Só essa pessoa é capaz de resolver esse problema. Está criando um herói, né? E vilões. Esse juiz é corrupto. Ou sem as vírgulas. Esse juiz é corrupto. Qual a diferença? Quando eu coloco vírgulas, eu estou falando com o juiz, dizendo a ele que alguém é corrupto. Esse juiz é corrupto. Agora, sem as vírgulas, eu estou dizendo que o juiz é corrupto. Esse juiz é corrupto. Aí você vai preso no final da frase, né? Pode ser a solução. Vamos perder. Nada foi resolvido. Olha aqui, de baixo. Vamos perder nada. Foi resolvido. Veja, dessa vez eu não tirei a vírgula, apenas mudei a sua posição. A posição da vírgula também pode alterar o sentido. Não é só a retirada ou colocação da vírgula, mas também a posição na qual ela é empregada. Aqui em cima você ia perder alguma coisa, porque nada havia sido resolvido. Aqui embaixo você não vai perder nada, porque tudo foi resolvido somente pela posição da vírgula. Pode também mudar uma opinião. Não queremos saber. Agora com a vírgula. Não queremos saber. Veja, é como se aqui significasse sim, quando você coloca uma vírgula após o não. Imediatamente após o não. Entendeu? Aqui você não quer saber, aqui você quer, embora apareça o não. Tem uma vírgula após ele. Agora aí, um desafio para você. Em que lugar você colocaria a vírgula nessa construção? Coloque em pausa, pense, reflita, depois aperte play, porque eu não vou parar. Mas já vou adiantando aqui, ó. Quando eu coloco uma frase como essa, ou essa mesma na frase, né? Na sala de aula, aliás. Há uma tendência de que quem seja homem coloque a vírgula aqui. Se o homem soubesse o valor que tem, a mulher andaria de quatro à sua procura. Há uma tendência que as mulheres coloquem a vírgula aqui, né? Se o homem soubesse o valor que tem a mulher, andaria de quatro à sua procura. Qual a diferença? Quando você fala, aliás, qual é a certa, né? Todo mundo pergunta isso. Qual é a certa, professor? As duas são corretas. O que muda é o sentido. Quando eu coloco a vírgula aqui, eu estou dizendo o quê? Se o homem soubesse o valor que tem, quem tem esse valor? O homem. A mulher, sem a vírgula aqui, andaria de quatro à sua procura. A mulher andaria de quatro à procura do homem, certo? Se o homem soubesse o valor que ele tem, a mulher andaria de quatro à procura dele. É isso que a frase quer dizer quando eu coloco a vírgula aqui. Agora, quando eu tiro a vírgula daqui e coloco aqui, aí eu vou riscar aqui só para não atrapalhar, certo? Quando a vírgula agora está aqui, o que é que a frase quer dizer? Se o homem soubesse o valor que tem a mulher, quem é que tem valor agora? A mulher. Andaria, quem andaria? O homem. Ele, o homem, andaria de quatro à sua procura. A procura de quem? Dela, da mulher. Então, inverteu totalmente, né, o sentido da frase, somente pela colocação da vírgula em um local diferente. Agora sim, as regras para a utilização da vírgula.
E aí eu dividi aqui, né, em emprego da vírgula do período simples e emprego da vírgula no período composto. Deixa eu voltar para mim rapidamente aqui. Falei para você que as regras da vírgula se baseiam na sintaxe, né? E aí a gente tem o período simples e o período composto. Só para recapitular, o período simples é aquele que contém uma única oração. Oração é toda frase que contém verbo, né? Assim, então, se eu tenho um verbo, eu tenho uma oração, dois verbos, duas orações, exceto quando eu tenho aí uma locução verbal, que é o encontro de dois ou mais verbos com sentido de um. Dois, no caso, verbos com sentido de um. Aí eu vou considerar como sendo um verbo e, portanto, uma oração. Então, resumindo, período simples é aquele período que eu só tenho uma oração, um verbo, uma ação. Período composto, mais de um. Como a aula de vírgula é maior do que os outros tipos de pontuação, o que eu fiz foi, a aula 1, que é essa parte 1 aqui, vai ser só o uso da vírgula no período simples. Próxima aula, uso da vírgula no período composto, beleza? Então, bora pro slide de novo. Primeira regra, enumera termos com a mesma função sintática. Olha aí. Sua observação foi inconveniente, agressiva, irônica, antipática. Primeiro, enumera. Quer dizer que vai colocar números. Esse é o primeiro, esse é o segundo. Não. Enumerar no sentido de colocá-los em ordem, um após o outro. Agora, essa enumeração tem que acontecer na horizontal, certo? Deixa eu colocar assim aqui. Essa observação, na horizontal. O que é que eu quero dizer com isso? Deixa eu só terminar de escrever aqui, horizontal. O que é que eu quero dizer com enumeração na horizontal? O texto tem que estar assim, corrido, certo? As palavras têm que vir uma após a outra na mesma linha. Isso é uma enumeração na horizontal. Se fosse na vertical, viesse uma abaixo da outra, em vez de vírgula, usaria ponto e vírgula, que é o assunto para a nossa terceira aula. Então, deixa essa parte para depois. A questão é, está enumerando itens, não é assim? Colocando todos esses itens um após o outro. E esses itens são elementos que têm a mesma função sintática. Por que têm a mesma função sintática? Ambos são complemento de um verbo, são objetos, não é? Aqui, ó. Sua observação foi. Alguma coisa que foi algo, não é assim? O que é que essa observação foi? Inconveniente, agressiva, irônica, antipática. Então, tudo isso que está aqui em negrito é complemento do verbo, que a gente vai chamar de objeto. E aí, como não tem preposição, vai chamá-los de objetos diretos. Tem que decorar essas nomenclaturas? Bom, para o estudo da pontuação, não necessariamente, mas você tem que saber identificá-los, né? Tudo isso aqui está complementando o verbo? Tá. São todos eles objetos diretos? Não. Então, todos têm a mesma função sintática. Logo, todos serão separados por vírgula. Eles estão sendo enumerados aqui e possuem a mesma função sintática. Qual a diferença dessa primeira frase para a segunda? É praticamente igual, só mudo aqui, ó. Entre o penúltimo e último elemento, eu posso trocar a vírgula pela conjunção aditiva e. Muda alguma coisa? Quase nada. Na verdade, o sentido não vai ser totalmente alterado, não vai ser necessariamente alterado, mas é como se eu dissesse assim, ó. Sua observação foi apenas essas quatro coisas: inconveniente, opa, agressiva, irônica e antipática. Acabou aqui, são só essas quatro, fim de papo. Quando eu não coloco o E aqui, possa ser que além dessas quatro existam mais. A frase também não está dizendo existem mais. Não tem etc no final, para você ter certeza que existem mais. Possa ser que realmente sejam só quatro coisas que sua observação tenha sido. Mas possa ser que tenha mais. Por quê? Porque eu não coloquei o E aqui, né? Assim? Então fica um pouco aberto aqui para você interpretar se são só quatro ou se tem mais. Entendeu? Enquanto aqui, garantidamente, só tem quatro. Muda apenas isso. E quando você usa a conjunção E, né, com o valor de adição, aí a vírgula não vai aparecer, mas eu vou falar sobre isso mais à frente. Próxima regra. A vírgula também separa aposto e explicativo. Olha aí, mais um termo da sintaxe, né, que eu tenho que recapitular para você. Aposto, certo? É aquele termo que é colocado no meio da sua frase para explicar alguma coisa, né? Por isso aposto explicativo, para trazer alguma informação a mais sobre algo que foi citado anterior a ele. Então, atriz talentosa, quem? Fernanda Montenegro. É isso que a frase diz. Fernanda Montenegro, atriz talentosa. É o mesmo que dizer assim, que é uma atriz talentosa, recebeu a homenagem da imprensa mundial. Isso daqui é um aposto, porque está trazendo informação sobre o que foi citado antes, né? E como essa informação explica, é um aposto explicativo. Apostos explicativos devem vir obrigatoriamente separados por vírgula. Então, você tem que entender o seguinte. Quando um termo tem que vir separado por vírgula, se ele está no meio da frase, ele tem que separar da frase inteira por vírgula. Por isso tem um par de vírgulas, tem duas, né? Parecem meias, né? Tem uma na frente e outra atrás. Por quê? É para separar esse termo de toda a frase. É tanto que você consegue retirá-lo daqui, riscar, e a frase continua. Fernanda Montenegro recebeu a homenagem da imprensa mundial. Perdeu a informação, professor. Eu sei, perdeu a informação, mas gramaticalmente falando, a frase continua sendo coerente, entendeu? O aposto explicativo é assim, é um termo acessório, que consegue ser retirado da frase. Ele não é necessário aqui. Separa também vocativo. Vocativo
vem de invocar, evocar ou convocar, ou seja, significa chamar, não é assim? E não é chamar necessariamente no sentido de dizer vem aqui. Lógico, tem uma frase aqui que tem isso, né? Maria, vem aqui. Maria é a forma que foi usada para chamar alguém. Então, a vírgula tem que fazer aqui, ó, tem que ser colocada aqui para separar o vocativo do resto da frase. É a função da vírgula, no período simples, separar o vocativo. Então, de forma geral, o vocativo é o quê? Aquela palavra que eu uso para me referir a alguém. Não necessariamente chamando essa pessoa até mim, quando eu digo, né, chamar alguém, não é no sentido de dizer vem aqui somente, mas de falar com essa pessoa diretamente. A forma como eu a trato é vocativo. E aí, ó, deixa eu voltar para mim aqui. Não tem que ser o nome próprio da pessoa, como aqui tem Maria. Poderia dizer assim: vem para cá, mulher, menina, jovem, não importa como é que eu chamo. Quero botar um apelido na pessoa. Vem para cá, coisinha. Não importa como você chama. Se você não sabe o nome de alguma coisa e você chama aquela coisa, aquela pessoa, né, trata como se fosse uma pessoa, fala diretamente com ela, aquilo é vocativo, beleza? Então, veja aqui. Aliás, antes de voltar para lá, você pode até, em algumas situações, quando uma coisa não é uma pessoa, mas ela é tratada como coisa. Por exemplo, imagine que você fez uma viagem para fora do Brasil, aí você está voltando. E aí no avião você diz: Ó, Brasil, que saudades de você. Quando você diz: Ó, Brasil, você está falando com o Brasil. Professor, mas o Brasil não é gente, eu sei, mas você está tratando o Brasil como se fosse, não é assim? Brasil, nessa sua frase, nesse contexto, é o vocativo. É a forma que você usou para tratar o seu país. Então, ó, e para falar com ele, né, nessa sua conversa aí, então é como se ficar, é como na frase ficaria assim: Ó, vírgula, Brasil, que saudades, e aí eu não vou escrever o resto. Que saudades de você. Brasil teria que ficar entre vírgulas por ser o vocativo. Então, não tem que ser uma pessoa. Ou se você fala com aquela pessoa, com aquela coisa, aquilo é vocativo. Beleza? Continuando aqui, ó. Bom dia, professor. Não falei o nome do professor, mas isso aqui foi a forma que eu usei para tratá-lo. Então, tem vírgula aqui. Parabéns, vírgula, meu amigo. Olha aí. Tá vendo? Meu amigo. Eu não disse o nome da pessoa, mas essa foi a forma que eu usei para tratar alguém. Então, tem que ter vírgula aqui. Eu quero comer, vírgula, mamãe. Uma criança pedindo comida à sua mãe, é assim? E aí, imagina que você não coloca a vírgula aqui. Eu quero comer, mamãe. Você é o quê? Um tarado mirim? Cuidado com a vírgula, ela altera sim o sentido do seu texto, certo? Nesse caso aqui, você não só vai preso, como você não vai para o céu, você vai diretamente, né, para o inferno porque quer pegar a mãe. Cuidado com isso aí. Toda vez que você for escrever alguma coisa para alguém, oi, bom dia, boa tarde, boa noite, tem que ter vírgula no meio, certo? Oi, vírgula, fulano. Entendeu? Fulano não é o nome de ninguém, professor, eu sei. Mas não é a forma que eu usei para tratar a pessoa? Então é vocativo, tem que ter vírgula para separar esse fulano do resto da minha oração. E por último, tem aqui mais um exemplo na charge, onde uma Mafalda chega para acordar o pai e desejar feliz dia dos pais. Ela diz: Feliz dia dos pais, papai! Papai é o vocativo, então a vírgula tem que se fazer presente. Cuidado, como eu disse, a vírgula pode alterar o sentido. Imagina aí, por exemplo, né? Imagina aqui uma situação onde você. A sua namorada fala com você no WhatsApp dizendo assim: Amor, você já fez o pedido da nossa pizza? Aí você vai e responde isso aqui, ó. Ah, estou fazendo. Amor. Só que você não coloca vírgula. Amor é a forma que você usou para tratar a pessoa. Estou fazendo amor. O que é que ela vai fazer depois disso? Acabar o relacionamento e mandar capar você. Eu vou achar é bom, né? Porque eu disse a você: a vírgula altera o sentido. Tem que ter, ó. Vírgula aqui. Amor é o vocativo. Então tem que ter a vírgula, senão você vai estar fazendo outra coisa com outra pessoa. Entendeu? Vai prejudicar o seu namoro. Bora para o próximo exemplo. A vírgula também separa nomes de lugares, endereços e datas. Brasília, 10 de fevereiro de 1999. Separando, né, um lugar e a data. Rua do Ouro, 229. Endereço, né? Assim. Então, simples e fácil. Isso aqui não tem nenhum que explicar direito, porque é meio que autoexplicativo essa regra aqui. A vírgula também é usada para separar palavras ou expressões explicativas. Professor, você já falou sobre isso? Não, eu falei sobre o aposto explicativo. O aposto explicativo, deixa eu voltar lá para aquele primeiro exemplo. Ah, o aposto explicativo é um termo que explica o que veio antes dele. Aqui, palavras ou expressões explicativas, esse termo que está entre vírgulas, não explica o que vem antes dele. Ele diz a você que após esse termo ser colocado, vem uma explicação. Essa explicação é que vai se referir a isso aqui. Então, ó, o diretor titubeou. O que é titubear?
não concordar de imediato com a decisão, né? Assim, titubear é aquela pessoa que deu para trás, que ia, mas não foi, enfim. Então, aqui ele trouxe uma explicação do que é titubear. O líder titubeou, isto é, não concordou de imediato com a decisão. Repare que a explicação não está entre vírgulas. A explicação está aqui. E por que é que esse isto é está entre vírgulas? Porque o isto é, assim como o ou seja, é uma palavra expressão explicativa. Ela vem aqui no meio da frase para dizer para você, ó, vou explicar melhor o que eu quis dizer com determinada palavra ou expressão que eu usei anteriormente. Entendeu? Então, ela não traz a explicação diretamente, mas ela anuncia que vai ter uma explicação. Isso é uma palavra ou expressão explicativa. Isto é, ou seja, são exemplos desse uso aqui, onde a vírgula se faz obrigatória. A vírgula ainda separa adjuntos adverbiais deslocados. Cuidado com essa regra. Já coloca aí, se você tiver com esse material impresso, pode jogar glitter, purpurina, marque esse negócio aqui, porque isso é importante. Essa é uma das regras mais cobradas. Adjunto adverbial deslocado. Primeiramente, o que é adjunto adverbial? Adjunto adverbial é toda palavra ou expressão que tem valor de advérbio. Certo? Vou voltar aqui para mim. O advérbio é uma classe morfológica responsável por caracterizar o verbo, um adjetivo ou outro advérbio. Entendeu? Trazendo para esse contexto uma circunstância ali, que pode ser de tempo, de modo, de lugar, não importa. Isso é a classificação morfológica. Você vai olhar para aquela palavra e dizer se é advérbio. Às vezes, se tiverem mais de uma palavra, né, no caso duas ou três, enfim, eu vou chamar de locução adverbial. Só muda a quantidade de palavras. Só que na classificação sintática, que já é o que a gente estuda na sintaxe, em vez de ser na morfologia, eu vou dizer qual é a função que esse advérbio exerce. Função de adjunto adverbial. De alguma coisa. Pode ser de lugar, de tempo, de modo. Esse adjunto adverbial, ele tem um local que é o local comum dele aparecer numa frase. Seria essa ordem direta, ó. Primeiro você vai ter o sujeito. Depois você vai ter o verbo. O sujeito é aquele cidadão, aquele ser que pratica ou sofre ação, né? Ou as duas coisas. Depois você vai ter o verbo, que indica a ação ao sujeito. Depois você vai ter o complemento. E por último, mas não de forma obrigatória, você vai ter aqui o adjunto. Essa é a localização normal do adjunto. Ele tem que vir ao final. Aliás, ele não tem que vir, né? Ele vem normalmente aqui. Só que ele pode sair dessa ordem aqui, desde que as vírgulas sejam acrescentadas. É aí que entra a explicação que eu te mostrei aqui, ó. A regra que eu te mostrei aqui. A vírgula separa adjuntos adverbiais deslocados. Deslocado por quê? Porque ele está fora do lugar normal. Deixa eu marcar aqui. Deslocados. Se sai da sua ordem normal, a vírgula se faz presente. Então, ó, a multidão foi aos poucos invadindo o local. Isso aqui, que está em negrito, é um adjunto adverbial. Necessariamente aqui é um adjunto adverbial de modo, né? De que modo ou de que maneira a multidão foi invadindo o local? Aos poucos. Não é assim? Então, ó, isso daqui, na ordem normal, ordem direta, deveria estar no final. A multidão foi invadindo o local aos poucos. Eu tirei daqui do final e joguei aqui no meio. O que é que eu faço? Separo por vírgulas. Ele tem que ter duas vírgulas porque ele tem que se separar de todo o resto da frase. Entendeu? Eu poderia ainda colocar isso aqui no início, ó. Aos poucos. Aí eu colocaria uma vírgula aqui. A multidão foi invadindo o local. E aí só vai ser uma vírgula, claro, porque você não vai colocar uma vírgula no início sem que antes tenha nada, né? Assim? Então, essas vírgulas se fazem necessárias. Aliás, se fazem necessárias, não, se tornam possíveis, né? Veja que eu coloquei aqui, ó, vírgula facultativa. Por que facultativa? É aqui que entra uma parte muito importante da aula. Volta para mim aqui. Não é o que eu vou dizer a você primeiramente, não é uma unanimidade entre os gramáticos, certo? Mas é o que a maioria deles segue. A regra gramatical diz o seguinte: adjuntos adverbiais deslocados serão separados por vírgulas quando forem de grande extensão. E terão vírgula facultativa, ou seja, poderão ter vírgula, mas você escolhe se coloca ou não, se forem de curta extensão. O problema é: não tem uma fita métrica na gramática que vai dizer a você determinado tamanho é longa extensão, determinado tamanho é curta extensão. Os gramáticos das gramáticas sérias, gramáticas normativas, eu não estou falando aqui apostila de concurso, eu não estou falando livro de colégio, estou falando de gramática normativa. Que ela não é voltada para concurso, nem para vestibular, nem para ENEM, nem para nada. É uma gramática pura, certo? Os gramáticos sérios, eles não dizem determinados números de palavras que vão considerar, fazer você considerar esse adjunto adverbial deslocado de longa ou de curta extensão. Então, como é que a gente sabe se ele é de longa ou de curta? Se você fizer uma pesquisa nessas gramáticas, você vai observar que eles não dizem o número, é o número mínimo de palavras, mas eles citam exemplos práticos, como esses que eu trouxe aqui.
E se você for contar quantas palavras tem em cada exemplo, você vai perceber que em 90, talvez 99% dos casos, os gramáticos vão considerar como longa extensão quando tem três palavras para cima. Se tiver duas ou uma, eles consideram curta extensão. A ABL, a Academia Brasileira de Letras, concorda com isso. E bancas como o CESP também concorda com isso. Então é assim que você vai considerar. Lógico, tem divergência de algumas bancas? Tem. O FCC, por exemplo, considera que a adjunta adverbial de locado deverá sempre ser separada por vírgula. Separado por vírgula, independentemente do tamanho. Pode ter uma palavra, duas, três, 20, vai ser separado por vírgula sempre. Mas é uma peculiaridade dessa banca. As bancas em geral, o CESP é uma delas, certo? Vai considerar do jeito que eu coloquei no slide, que é o jeito que a maioria dos gramáticos consideram e que a Academia Brasileira de Letras assina embaixo. E a ABL é como se fosse, não é, o STF da língua portuguesa. Ela julga ali e interpreta as regras gramaticais. Então, volta para o slide aqui, ó. A multidão foi aos poucos invadindo o local. Se você contar aqui, tem duas palavras, né? Assim, até duas. É curta extensão, até duas palavras. Eu vou colocar assim. Até duas palavras, para a maioria dos gramáticos, é de curta extensão. Então, a vírgula é facultativa. Eu posso colocar ou posso tirar, é opcional. Passou de duas, tem mais de duas, como aconteceu aqui, ó. A vírgula é obrigatória. Vou botar aqui, mais de duas palavras. Soube que, na noite passada, choveu bastante. Tem na noite passada, três palavras. Assim, passou de duas, vírgula obrigatória. Isso aqui também é uma adjunta adverbial, né? No caso aqui, é a adjunta adverbial de tempo. Quando foi que choveu bastante? Na noite passada. Então, a ordem normal seria, soube que choveu bastante na noite passada. Eu peguei na noite passada a adjunta adverbial e desloquei da sua ordem normal, colocando aqui no meio. Então, o que é que acontece? Vírgula nela. E dessa vez de forma obrigatória, porque a quantidade de palavras ultrapassou dois. É assim? Então, tem mais de duas palavras. É um adjunto adverbial considerado pela maioria dos gramáticos como de longa extensão. Se eu colocasse no início, aconteceria o mesmo que aconteceu aqui. Colocaria só uma vírgula e separaria do resto da frase. Tá certo? Ah, lembrando que você pode sim encontrar em algumas gramáticas três palavras sendo consideradas de curta extensão e de quatro para cima sendo considerado obrigatório. Como eu disse, vai haver divergência entre alguns gramáticos, entre algumas bancas. Mas a maioria dos gramáticos, a ABL, a Academia Brasileira de Letras, e a maioria das bancas, inclusive o CESP, considera do jeito que eu coloquei aqui. Então, eu fui pela maioria. Fica até mais fácil de, se for o caso, você entrar com recurso, né? Já que você vai ter um embasamento gramatical maior. Beleza? A vírgula ainda separa predicativos do sujeito deslocado. E o que é predicativo do sujeito, professor? Predicativo do sujeito nada mais é do que uma característica do sujeito. Vou escrever isso aqui. Característica do sujeito. Aqui, ó. Mariana sorria satisfeita. Quem é que sorria? Mariana. Isso aqui é o sujeito. Só que Mariana tem uma característica que está sendo dita aqui, né? Qual é a característica de Mariana? Ela estava satisfeita enquanto sorria. Esse satisfeita é a característica de Mariana. Logo, é o quê? O predicativo do sujeito, já que Mariana é sujeito, né? E esse predicativo do sujeito é ligado a esse sujeito por meio de um verbo, que eu vou chamar de verbo de ligação, VL. O que é que acontece? Predicativo do sujeito tem essa ordem aqui. Vem o sujeito primeiro. Vou colocar aqui do lado, sujeito. Vem o verbo, que é o verbo de ligação. E vem depois o predicativo do sujeito, PS. Não é aquele PS, observação em inglês, não, né? PS, predicativo do sujeito. Então, ele vem aqui. Se eu tiro esse predicativo e coloco aqui, ele vai ficar entre vírgula. Se eu coloco aqui, vai ter uma vírgula após ele, entendeu? Então, você pode sim deslocar, só que a vírgula tem que se fazer presente. Dessa vez, de forma obrigatória. Não vai depender da quantidade de palavras, não. É sempre obrigatório. Então, ó, coloquei satisfeita lá no início. Satisfeita? Vírgula. Mariana sorria. Coloquei no meio, entre Mariana e sorria. Mariana, vírgula. Satisfeita, vírgula. De novo, sorria. Ou seja, o predicativo do sujeito, se sai da sua ordem normal, deverá se separar de todo o resto da frase por meio de vírgula. Dessa vez é deverá, não é poderá. É obrigatório. Beleza? Bom, então, ó, nós encerramos aqui as regras, né, a parte 1 da nossa aula de vírgula, que são as regras do uso da vírgula no período simples, daquele período que só contém uma única oração. Beleza? Essa foi a nossa parte 1. E aí continuaremos na próxima com a parte 2 do emprego da vírgula, que vai ser o uso da vírgula no período composto. Beleza? Fico por aqui. Abraço e até a próxima.
Fala, concurseiro, estou de volta, dando sequência à nossa aula de pontuação. Vimos aí na aula 1 o emprego da vírgula no período simples e agora, dando sequência aqui, teremos o emprego da vírgula no período composto. Já expliquei o que é vírgula e como é que vai funcionar o andamento da aula, então bora direto para o slide. Emprego dos sinais de pontuação. Estamos estudando especificamente agora, né, o emprego da vírgula. Dessa vez, emprego da vírgula no período composto, que é aquele período que contém mais de uma oração. Então, primeira regra: a vírgula é usada no período composto para separar orações coordenadas assindéticas. O que é isso, professor? Você já sabe o que são orações, né? Frases que contêm verbos. Orações coordenadas. Veja, existem as orações subordinadas e existem as orações coordenadas. As subordinadas, uma se subordina à outra, uma depende da outra. As coordenadas são independentes, uma não se subordina, uma não depende da outra. Beleza? Então, ó, eu sei que aqui é oração porque tem verbo. Viajou. Foi visitar. Né? Isso aqui são dois verbos, professor, mas certo. Dois verbos que representam um. Então, é uma locução verbal, conta como uma oração. Treinava. Queria vencer. Se tem verbo, tem oração. Então, isso aqui a gente já sabe que é oração. Coordenada, porque são independentes. Ó. Viajou no fim de semana. Aqui tem um sentido já completo. Foi visitar os pais. Também tem sentido completo. Treinava todos os dias. Tem um sentido completo. Queria vencer o concurso, também tem sentido completo. Essas frases foram unidas em uma só, né? Assim, eram frases independentes, uma não dependia da outra, não se subordinava à outra, por isso orações coordenadas. Eu juntei, transformando em uma frase só. Quando eu junto essas frases aqui, eu posso colocar algum conectivo aqui para uni-las ou não. Aí é aí que entra essa parte aqui, ó. Orações coordenadas assindéticas. O que são orações coordenadas assindéticas? Para você entender, você tem que lembrar o conceito da palavra síndeto ou aprender se você nunca ouviu falar, né? Síndeto. Síndeto nada mais é do que conjunção. Toda vez que você vir esse nome, síndeto, quer dizer conjunção. Então, uma oração sindética é uma oração que tem síndeto, é uma oração que tem conjunção. Agora, a sindética não tem síndeto. Pensa assim, se eu falar para você que a determinada doença é sintomática, quer dizer que tem sintomas. Se ela é assintomática, ela não tem sintomas, porque o a é o quê? Prefixo de negação. Então, assindética quer dizer que não tem síndeto, não tem conjunção. E realmente é o que aconteceu aqui. Poderia ser viajou no fim de semana, pois ou porque foi visitar os pais, ou, aliás, já tem que ser pois mesmo, porque se você colocasse um para aqui, né, mudaria esse verbo aqui. Seria para visitar os pais, tiraria o foi. Enfim, então caberia aqui um pois ou um porque para fazer uma explicação. Viajou no fim de semana, pois foi visitar os pais. Mas eu não coloquei a conjunção. Então é uma oração coordenada o quê? Assindética. Se não tem síndeto, a vírgula se faz presente, se faz obrigatória. Treinava todos os dias, queria vencer o concurso. A mesma coisa, eu poderia colocar treinava todos os dias, pois queria vencer o concurso. Mas eu não coloquei conjunção. Eu somente uni essas duas orações sem síndeto, por isso assindéticas, então a vírgula também se faz obrigatória. Simples e tranquilo, não é assim? Próxima regra. Separa também orações coordenadas, dessa vez, ó, sindéticas. Orações coordenadas, você já sabe o que são. Sindéticas, eu também expliquei o que é, né? Assindética, sem síndeto, sem conjunção. Sindética, com síndeto, com conjunção. Ué, professor, se a vírgula é usada para separar orações coordenadas, tanto com síndeto, com conjunção, como sem ele, então poderia estar tudo num slide só, numa regra só, né? Separa orações coordenadas, independente dela vir com ou sem conjunção. Aí é que tá. Orações coordenadas sindéticas, aquelas que são unidas por meio da conjunção, não é assim? Que tipo de conjunção une orações coordenadas sindéticas? As conjunções coordenativas, por isso esse nome aqui, coordenadas, não é? Existem cinco tipos de orações coordenativas, não são cinco conjunções, não era bom demais de estudar. Cinco tipos, que são as aditivas, as adversativas, as alternativas as conclusivas e as explicativas. Opa. Vou arrumar isso aqui que eu ia botar dois P's. Explicativas. É bom que erro de português a gente já corrige na aula de português, né? Explicativa. Pronto, agora foi. Então, ó, existem esses cinco tipos de conjunções coordenativas, né, que são as conjunções
usadas para ligar orações coordenadas sindéricas. Todas elas são separadas por vírgula? Não, olha o que diz aqui. A vírgula separa orações coordenadas sindéricas, exceto as aditivas, essas daqui de cima. Todas as aditivas? Não. As aditivas ligadas pelas conjunções e ou nem. Então, tem que ser especificamente essas. Essas daqui só poderão ser intercaladas por vírgula quando tiverem sujeitos diferentes. A pessoa tem muita informação. Então, bora por partes? Olha aqui o exemplo. Era um homem valente, mas tinha horror a baratas. Percebeu que tem um mais aqui? Esse mais é o quê? Conjunção de valor adversativo, né? Assim, traz uma adversidade, uma contrariedade. Era um homem valente, mas, porém, contudo, todavia, entanto, entretanto, tinha horror a baratas. Se eu tenho uma conjunção de valor adversativo, isso aqui é uma oração coordenada, porque uma independe da outra, né? Uma é independente da outra. Sindética, porque tem sínteto, tem conjunção. Adversativa, porque tem valor de adversidade, não é assim? A vírgula separa as coordenadas sindéticas, exceto as aditivas. É aditiva aqui? Não, é adversativa, então tem vírgula. Obrigatoriamente. Ora, tenta resolver o problema. Ora, deixa de se importar. Tive esse par de orações aqui, ó. Está indicando o quê? Uma alternância de ideias. Olha aí. São conjunções aqui alternativas, né? Conjunções coordenativas alternativas. Então, eu tenho aqui uma oração coordenada sindética, porque tem sínteto, tem conjunção. Alternativa. A vírgula também é obrigatória, né? Separa as coordenadas sindéticas, exceto as aditivas. Aqui não é aditivo, então tem vírgula. Próximo exemplo. Se saiu bem no espetáculo, por isso foi aplaudido. Esse por isso tem valor de quê? De conclusão. Se você olhar aqui, ó, conclusiva é outro tipo de a conjunção que liga essas orações coordenadas sindéticas, não é assim? Então, a vírgula vai se fazer presente. Por quê? Porque, exceto as aditivas, não é aditiva, é conclusiva. E saiu bem no espetáculo, por isso foi aplaudido. Esse é o motivo, né? No caso aqui, está explicando, concluindo. Por que é que ele foi aplaudido? Porque ele se saiu bem no espetáculo. Entendeu? Então, conclui-se que ele foi aplaudido por esse motivo. Conclusiva, tem vírgula. Devo estudar mais, pois só assim passarei na prova. Pois trouxe o quê? Uma explicação, não é assim? Olha aí. Explicativa. Outro tipo de conjunção que também. Tem a vírgula como necessária. Então, vimos aí os quatro tipos que tem a vírgula obrigatória. As aditivas são as que tem aqui como exceção, né? Exceto as aditivas ligadas pelas conjunções e ou nem. Então, bora seguir nos exemplos. Ele estudou bastante e apareceu o e. Professor, apareceu o e, mas tem uma vírgula aqui e ele está dizendo que é obrigatória. Veja só o que diz aqui, exceto as aditivas, mas não todas, né? Apenas as que são ligadas pelas conjunções e ou nem. Isso aqui é o e, professor, estou vendo. Só poderão ser intercaladas por vírgula quando tiverem sujeitos diferentes. Então, por que é que aqui tem vírgula se o sujeito é igual? Perceba que tem aqui, ó. Ele estudou bastante. Quem estudou? Ele. Isso aqui é o sujeito da primeira oração. Ele não. Tem aqui. E não passou, né? Quem é que não passou? Ele também. Então, o sujeito da primeira oração é ele. O sujeito da segunda oração é ele também. Tem sujeitos iguais. Aqui diz que as aditivas ligadas por e ou nem. Só poderão ser intercaladas por vírgula quando o sujeito for diferente, o sujeito é igual. Por que é que tem essa vírgula aqui e ainda está dizendo que é obrigatória? Pegadinha do malandro. Não decore a conjunção sem entender o seu sentido. Sim, olha o que aconteceu aqui. Tem o i? Tem. É o mesmo desse? Só visivelmente. Ele não tem o mesmo sentido. Percebe que quem estuda se espera que essa pessoa passe? Não é assim? Mas houve o quê? Uma quebra de perspectiva, né? Aquilo que se esperava acontecer não aconteceu. Estudou bastante. E não passou? Esse e tem valor de adversidade. Sim, é o mesmo que dizer estudou bastante, mas, porém, contudo, todavia, entanto, entretanto, não passou. Então é um e que tem aqui? É, mas não é um e aditivo, é um e que indica adversidade. E a adversidade, já vimos aqui no nosso primeiro exemplo, olha ele aqui. É um caso de vírgula obrigatória. Foi o que eu coloquei aqui. Esse e tem vírgula aqui e ela é obrigatória, porque esse E tem valor demais, tem valor de adversidade. Beleza? Pegadinha sacana, né? Você tem que não somente decorar a conjunção, mas entender o seu sentido. Essa, na verdade, é a parte mais importante. Aqui, ó. Não só aprendeu, mas também ensinou. Aqui está dizendo vírgula facultativa. Ué, professor, você acabou de dizer que o mas é obrigatório. E está antes de o mais, né? É aí mais uma pegadinha do malandro, sim. Aqui tem mais sozinho? Não, tem mas também. Esse mas também não é mais adversativo, é aditivo, tem o valor do mais com i, tem o valor do e, certo? São conjunções
Aqui, no caso, é uma locução conjuntiva, né? Porque eu tenho duas palavras com sentido de um, duas palavras com sentido de uma conjunção, então eu chamo de locução conjuntiva. E tem essas duas aqui um valor de soma. Ele não só aprendeu, mas também ensinou. Então foram duas ações que esse cara praticou. A de aprender, essa pessoa, na verdade, não diz que é um homem aqui, né? Aprendeu e ao mesmo tempo ensinou. Foram duas coisas que foram feitas. Então esse mais também trouxe o quê? A ideia de soma, não é assim? A ideia de soma, está dizendo vírgula facultativa. Soma é o quê? Aditiva. Ô, professor, mas aqui diz que a vírgula separa ações, coordenadas, sintéticas, exceto as aditivas. Por que aqui tem vírgula? Exceto as aditivas ligadas por i ou nem. Tem i ou nem aqui? Não. Então vai ter vírgula. Só que nesse caso, quando ela é aditiva, a vírgula não é mais obrigatória, ela é facultativa, certo? Ela é obrigatória, deixa eu voltar aqui, ó, para as adversativas, alternativas, conclusivas e explicativas. Para as aditivas, que não sejam i ou nem, elas são facultativas. Tá, professor? Mas e esse caso daqui, que até agora a gente não viu, né? De aditivas ligadas por i ou nem, com sujeitos diferentes ou iguais, tem ou não tem vírgula, e agora? É o nosso próximo slide. Demorou, mas chegou, né? Eu desfiz as malas e nós saímos juntos. Tem um e aqui. Ele é aditivo. Foram duas ações que estão sendo somadas. E a vírgula está aparecendo aqui como facultativa, né? Ó. Por quê? Quem é que desfez as malas? Eu. Sujeito do primeiro verbo, da primeira oração, eu. Nós saímos juntos. Quem é que saímos? Nós. Percebeu que eu tenho sujeitos diferentes? Então, a vírgula separa orações coordenadas sintéticas. Eu tenho orações, porque tem verbo, elas são coordenadas porque uma não depende da outra. São sintéticas porque tem a presença do sínteto, né? O E aqui. Nas duas orações, ele se faz presente. Aqui diz, separa esse tipo de oração, exceto se elas forem aditivas, ligadas por i ou nem, e aqui tem o i. Estes só poderão, i ou nem, né, ser intercalados por vírgula quando tiverem sujeitos diferentes. Aqui tem sujeito diferente. Sujeito da primeira oração que eu desfiz, eu. Sujeito da segunda oração que saímos, nós. Sujeitos diferentes, vírgula neles. Só que aí diz, ó, eles só poderão ser intercalados por vírgula. Não diz eles deverão. Por isso eu coloquei aqui, vírgula. Facultativa, não é obrigatória, é uma possibilidade, não uma obrigatoriedade. Então a vírgula aqui está correta, mas ela é facultativa. Eu poderia muito bem retirá-la, porque eu tenho sujeitos diferentes, então a vírgula pode ser colocada, mas não é uma obrigação. E aqui, próximo exemplo, ele saiu apressado e foi correndo trabalhar. Dessa vez está sem vírgula, por quê? Quem é que saiu apressado? Ele. Quem é que foi correndo trabalhar? Ele também. Então, ó, eu tenho o mesmo sujeito para as duas orações. Aqui diz que a vírgula só poderá aparecer para intercalar orações aditivas, orações coordenadas sintéticas aditivas, ligadas por i ou nem, se tiverem sujeitos diferentes. O sujeito é igual, então a vírgula é o quê? Proibida. Beleza? O mesmo acontece para o nem. Olha aí, exemplo. Nem eu estou envolvido, nem você está também. Vírgula facultativa, por quê? Quem é que está envolvido? Que não está envolvido, né? Tem um nem aqui. Eu. Quem é que não está também? Você. Então, ó, sujeito de estou envolvido, eu, sujeito de estar também, você. São dois sujeitos diferentes, não é assim? Se os sujeitos são diferentes, essas orações poderão ser intercaladas por vírgula. Então, a vírgula aqui poderá se fazer presente, nesse caso de forma facultativa. Nem eu estou envolvido, nem quero estar. Agora, ó, nem eu estou envolvido, quem? Eu de novo. Nem quero estar, quem é que não quer estar? Eu também. Agora eu tenho o quê? O mesmo sujeito para as duas orações. Se o sujeito não é diferente, é igual, então a vírgula não pode aparecer aqui. Vírgula proibida. Beleza? Agora preste atenção no que eu vou te falar aqui. E vai, antes de eu continuar, vai dar até uma certa bugada e decepção. E eu concordo e entendo o seu lado, porque eu não sou um professor que, nenhum professor é assim, que cujo conhecimento cai do céu na nossa mente. A gente também tem que estudar. E quando essas coisas acontecem, isso também buga a nossa mente. A gente tem que estudar de novo e aprender de várias formas. Principalmente porque a gente tem que ensinar para pessoas diferentes, de concursos diferentes. Existe na língua portuguesa, assim como existe no direito, divergências. Entende? Divergência de leis em que um doutrinador fala de um jeito, a jurisprudência fala de outra e a Constituição fala de outra. Então, na língua portuguesa também vai haver divergência entre alguns gramáticos e vai haver, o pior, divergência entre bancas. Então, você tem que estudar às vezes a gramática. Cuidado, às vezes a sua banca não segue essa gramática, então você tem que saber como é que a sua banca trabalha. Então eu vou te mostrar uma coisa aqui que vai ser contrária à que eu acabei de te falar. Por quê, professor? Porque o que você falou está errado? Não. O que eu falei é o que
99, talvez, por cento dos gramáticos fala. Isso está correto. Mas a banca CESP especificamente, e aí se você for fazer, por exemplo, carreiras policiais, que tem o CESP como banca, né? O CESP trabalha de forma diferente uma parte dessas regras. Falei já muita informação aqui? Falei. É aula gravada. Você pausa, volta, repete quantas vezes for necessário, né? E anota tudo até você entender. Agora, se você já entendeu até aqui, prepare-se porque vai ter uma pequena diferença aqui que o CESP traz. Falei para você. E aqui, a vírgula novamente. Separa orações coordenadas sindéticas, exceto as aditivas, ligadas por i ou nem, pois estas só poderão ser intercaladas por vírgula quando tiverem sujeitos diferentes. É a condição que a gramática e os gramáticos em geral traz para você usar vírgula diante de i ou nem. Eles têm que estar ali, ligando orações com sujeitos diferentes. Aí você pode usar a vírgula, não é obrigatório. Se o sujeito for igual, você não pode. É assim que vem na gramática. É assim que deveria também vir nas bancas. Só que as bancas costumam, às vezes, desrespeitar os gramáticos e fazem suas próprias regras. É o caso do CESP nessa regra aqui. Pensa essa questão. Tem aqui um pequeno texto. Na verdade, eu cortei o trecho necessário, né? E tem a questão aqui. A supressão da vírgula empregada logo após a palavra algum na linha 59. Linha 59 é essa. A palavra algum está aqui e a vírgula é essa aqui. Manteria a correção do texto. Supressão da vírgula quer dizer o quê? A retirada. Então, você vai riscar essa vírgula aqui. Se você retira essa vírgula, mantém a correção gramatical do texto? Questão CESP. Quer que o CESP disse? Sim. Mantém a correção gramatical. Agora, perceba. Aqui. Com um mero matemático... Aliás, deixa eu voltar aqui só para você entender. Você está enganado. Conheço-o bem. E ambas as coisas. Como poeta e matemático, raciocinaria bem. Como um mero matemático, não raciocinaria de modo algum e ficaria assim à mercê do delegado. Veja. Com um mero matemático, não raciocinaria. Essa pessoa, com um mero matemático, não raciocinaria. De modo algum. E ainda essa pessoa, além de não raciocinar, também não ficaria, aliás, ficaria assim à mercê do delegado, né? Então, são duas ações que a mesma pessoa, o mesmo sujeito, cometeria. Essa pessoa, com um mero matemático, não raciocinaria e ainda, além disso, ficaria à mercê do delegado. Então, são duas ações. Logo, esse E aqui é o quê? A de. Concorda? Expliquei tudo isso para você entender que esse E aqui tem valor de adição. Quando o E é aditivo, aprendemos agora que a vírgula só pode ser empregada se o sujeito for diferente. Só que a gente está se referindo à mesma pessoa. Essa pessoa, como um mero matemático, não raciocinaria. Essa mesma pessoa, além de não raciocinar, também ficaria assim à mercê do delegado. Então o sujeito é igual. Não deveria ter uma vírgula aqui. E antes tinha, você viu, né? Deixa eu apagar aqui. Ao lugar para você entender, ó. Essa vírgula existia aqui. O que é que o CESP disse? Se você retirasse a vírgula, manteria a correção gramatical. Veja, ele não falou que você retirar a vírgula, porque pelo que a gente aprendeu, essa vírgula nem deveria existir, né? Então, se o CESP fosse a favor do que eu acabei de explicar para você, ele deveria dizer o quê? A retirada da vírgula corrigiria esse trecho. Né? Ele consideraria que essa vírgula está errada e que se você retirasse ficaria certo. É o que nós acabamos de aprender nos slides anteriores. Mas o CESP disse o quê? Manteria a correção gramatical e considerou como certo. Ou seja, para ele, assim já estava correto. Qual a lição que a gente tira disso? E aqui, ó, tem o mesmo sujeito. Né? Para o CESP já estava certo assim. Qual a lição que a gente tira disso? Que, deixa eu voltar para mim. Para o CESP. Orações a coordenadas sindéticas aditivas, certo? Conjunções aditivas em geral. Que apareceram na frase, poderão ser separadas por vírgula sempre. Independentemente de ligarem orações com sujeitos iguais ou diferentes, a vírgula poderá se fazer presente. Para o CESP é assim. Não importa se o sujeito é igual, não importa se o sujeito é diferente. Não importa se é conjunção aditiva e ou nem ou qualquer outro. Vai ter vírgula. Para o CESP é desse jeito. Pode ter vírgula, no caso, não é uma obrigação. Beleza? É tanto que ele considerou com a vírgula e sem a vírgula como correto, né? Então, a vírgula facultativa. Beleza? É uma divergência se o seu banco for CESP, é assim que você vai considerar. Mas os gramáticos falam diferente, eu sei, também me revolto com isso. Mas infelizmente, é assim, você tem que ser igual a Kenga, se vender para a sua banca e pronto, se você quiser passar. Não adianta entrar com recurso, porque ele já considerou assim, já é pacificado do CESP. É um entendimento, inclusive, atual. Beleza? Não sei se outras bancas poderão ou não aderir, até agora o CESP é quem trabalha desse jeito. Se você não tiver como banca o seu concurso CESP, então você trabalha do jeito que eu mostrei nos slides anteriores. Beleza? Dando prosseguimento aí,
A vírgula também separa polissíndeto. Você já aprendeu o que é síndeto, né? Presença de conjunção. E polissíndeto. Poli quer dizer o quê? Muito. Então tem muita conjunção igual. Veja de novo o i aqui, ó. E apareceu vírgula. Veja, ele saiu e voltou. Quem saiu? Ele. Quem voltou? Ele. Quem dormiu? Ele. Quem sonhou? Ele. Quem acordou? Ele. É o mesmo sujeito. Essa vírgula nem deveria aparecer. Mas o certo não falou que pode. Não é nem por conta do certo aqui. É uma regra da gramática mesmo. A vírgula está aparecendo aqui, independente de o sujeito ser igual, ser um só ou não, pela repetição do conectivo, pelo polissíndeto. Muita conjunção igual. Tem i, né? Assim, então a vírgula se faz não permitida, mas obrigatória, necessária, pela repetição das conjunções. A mesma coisa acontece aqui. Nem ele, nem você, nem ninguém. Tem três vezes o nem, né? Assim, então a vírgula se fará necessária também. Todos perderam, enfim. A vírgula é obrigatória pelo polissíndeto. A vírgula ainda separa orações subordinadas, dessa vez, a adjetivos e explicativos, né? A gente viu orações coordenadas. Eu estou falando agora das subordinadas. As coordenadas são independentes. As subordinadas são dependentes. Uma se subordina à outra. Então, ó, adjetivos, porque elas têm valor de adjetivo, certo? Suas opiniões, que eram brilhantes, interessavam a todos. Se eu só falo que eram brilhantes, fica sem sentido, justamente. Uma se subordina à outra, né? Então, ela é oração porque tem verbo. E subordinada porque se subordina, porque depende da outra. Adjetivo porque tem valor de adjetivo. Adjetivo faz o quê? Qualifica o substantivo. O substantivo é opiniões. Qual a característica desse substantivo opiniões? Elas eram brilhantes, né? Então, tem um adjetivo qualificando o substantivo, enfim. Aqui eu tenho oração subordinada adjetiva. E eu chamo ela de explicativa. Por quê? Porque ela traz uma explicação sobre o que veio antes. Então, é mais ou menos como se fosse aquele caso do aposto explicativo que vimos na aula passada sobre o emprego da vírgula no período simples. Quando as orações subordinadas adjetivas explicativas estiverem presentes, as vírgulas se farão obrigatórias. Professor, posso tirar essas vírgulas aqui? Pode. Aí vai virar uma oração subordinada adjetiva restritiva. A vírgula separa apenas as explicativas, as restritivas não. Ah, então quer dizer que é facultativo? Não, porque o sentido vai ser alterado. Gramaticalmente falando, pode ficar com vírgula ou sem vírgula, só que o sentido vai ser alterado. Uma questão típica do CESP é perguntar a você justamente isso. Então, por exemplo, essa frase a você e dizem: a retirada ou supressão das vírgulas, das duas vírgulas, né? Na frase, suas opiniões, que eram brilhantes, interessavam a todos, prejudicaria ou manteria, sei lá, a correção gramatical e o sentido original do texto. Aí você tem que marcar, quando ele diz que é prejudicaria, né? Tem que marcar como é correto, certo? Por quê? Não prejudicaria a correção gramatical, mas prejudicaria o sentido, beleza? Veja, a correção gramatical se mantém porque existe a frase do tipo explicativa, que é essa, e existe do tipo restritiva, que é essa sem as vírgulas. Então, a correção gramatical vai se manter se você tira as vírgulas ou se você coloca de volta. No entanto, o sentido original vai ser modificado. Explicativa quer dizer que o termo que está aqui dentro, a expressão, a palavra, enfim, explica o que vem antes. Restritiva, ela traz uma restrição ao que vem antes. Então, do jeito como está aqui, suas opiniões, que eram brilhantes, interessavam a todos. Isso aqui, que eram brilhantes, é uma explicação das opiniões. É como se eu dissesse assim, ó, suas opiniões eram brilhantes e por isso elas interessavam a todos. É uma explicação. Se eu retiro as vírgulas daqui, vira restritivo. Então, é como se aqui agora passasse a ter no início da frase uma espécie de advérbio de exclusão. Você tem agora dois tipos de opiniões, as que eram e as que não eram brilhantes. Apenas as que eram, apenas suas opiniões que eram brilhantes é que interessavam a todos. Só suas opiniões que eram brilhantes interessavam a todos. Somente suas opiniões que eram brilhantes interessavam a todos. Então, quando você tira as vírgulas, vira restrição. Somente suas opiniões brilhantes é que interessavam. Você tem dois tipos agora, as brilhantes e as não brilhantes, somente um interessava. Com vírgula é quando ela é explicativa. Quando esse termo aqui explica o que vem antes. Todas as suas opiniões eram brilhantes, por isso interessavam a todos. Então é o sentido que vai dizer para você quando a vírgula se fará necessária. É explicação? É. A vírgula é obrigatória. Próxima regra. A vírgula ainda separa orações subordinadas adverbiais. Existem nove tipos, né, de subordinadas adverbiais. Todas elas são separadas por vírgula. Sobretudo quando antepostas à oração principal ou intercaladas. Aqui, ó. Essa é a oração principal. Estude. Por que ela é a oração principal? Porque ela traz o sentido mais importante da frase. A ordem direta seria estude, se você também quiser passar.
Então, nesse caso, a vírgula nem precisaria aparecer, né? Porque ela estaria na ordem normal. Vem a oração principal e depois a oração subordinada. Estude, se você também quiser passar. Mas eu inverti. Deixei a oração principal no final e coloquei no início a oração subordinada adverbial. Por que eu sei que ela é adverbial, pessoal? Porque tem valor de advérbio. De que tipo? Advérbio de a condição, né? Advérbio condicional. Olha aí. Se você quiser passar, estude. Essa é a condição para que isso aconteça. Então, está fora da ordem? Está. A anteposta à oração principal, antes da oração principal, a vírgula se faz presente, se faz necessária. Da mesma forma, se ela vier intercalada, no meio da frase. Algumas pessoas, assim que vemos, amamos. A frase deveria ser, algumas pessoas amamos assim que vemos, né? Essa seria a ordem normal. E no final, joguei aqui no meio, vírgula nela. Isso aqui também é uma oração subordinada adverbial? Sim, oração subordinada adverbial temporal, né? Assim que vemos, logo que vemos, temporal. Beleza? Então, vírgula obrigatória também nesse caso. A vírgula ainda separa orações adverbiais reduzidas. O que é isso? Você já sabe o que são orações adverbiais. E reduzidas, porque elas estão reduzidas do seu tamanho normal, seu tamanho original. Aqui, ó. Aliás, antes de eu dizer, né, elas, quando são reduzidas, podem ser reduzidas de três formas, né? Reduzidas de infinitivo, reduzidas de gerúndio e reduzidas de particípio. Não vou entrar a fundo nesse assunto, mas vou rapidamente resumir uma explicação para você aqui, né? Esse infinitivo e gerúndio de particípio são formas nominais de um verbo, né? Infinitivo traz o nome do verbo, gerúndio mostra que a ação é contínua, o particípio diz que a ação já aconteceu, é uma ação passada. Enfim, a frase aqui, onde tem para acalmar os pequenos, sugeri uma leitura. Numa ordem normal seria assim: a fim de que os pequenos se acalmassem, sugeri uma leitura. Só que eu reduzi esse a fim de que os pequenos se acalmassem em para acalmar os pequenos. Houve uma redução na qual eu fiz uso de um verbo no modo, desculpa, no modo não, na forma infinitiva do verbo, que é a forma como ele é encontrado no dicionário, né? Que tem essa terminação de AR aqui. Então, eu reduzi a frase do seu tamanho original para um tamanho menor, por isso reduzida, e é reduzir de infinitivo, porque eu usei um verbo no infinitivo para fazer isso, vírgula também obrigatória. Se eu também fiz essa redução por meio de gerúndio, aconteceria a mesma coisa. Tem aqui, ó. Chegando em casa, avise-me. Poderia ser quando chegar em casa, avise-me, né? Assim, ó. Quando chegar em casa, ficaria maior. Só que está chegando em casa, reduzir, usando um verbo no gerúndio. Poderia ser no particípio. Terminada a palestra, se retirou do local. Aqui poderia ser assim. Quando terminou a palestra, se retirou do local. Assim que terminou a palestra, se retirou do local. Então, tem aqui uma frase que tem. Uma oração que tem valor adverbial de tempo, né? Essas duas aqui são temporais, e eu reduzi ambas, utilizando uma um verbo no particípio, outra um verbo no gerúndio. Não importa de que forma você reduziu, o que importa é que ela está reduzida, então tem vírgula obrigatória. Beleza? E aqui, eu esqueci de explicar, né? Seria tem um valor aqui de finalidade, né? Para acalmar os pequenos é o mesmo que a fim de que, enfim, finalidade, só que também está reduzida, então a vírgula também se faz necessária e obrigatória. A vírgula ainda separa orações intercaladas. Vimos aí vários termos que, quando são intercalados, a vírgula se faz necessária. Só que agora estamos falando diretamente de orações, ou seja, de verbos. As ofensas, disse ela, foram gravíssimas. Cadê você? Perguntou a moça. Verbos são orações. Quando essas orações são intercaladas, elas também se apresentam com vírgulas obrigatórias. Veja que uma ordem mais normal seria falar assim: disse ela, dois pontos. As ofensas foram gravíssimas. Ou ainda: perguntou a moça, dois pontos. Cadê você que não vem me ver? Ou ainda, cadê você que não vem me ver, vírgula, perguntou a moça, não é? Então, coloquei aqui no meio, está intercalado, as vírgulas se fazem presentes e necessárias. Vírgula ainda indica omissão de verbo, que a gente chama de elipse, né? E o zeugma. Como assim, professor? Elipse nada mais é que uma figura de linguagem, serve para você omitir um termo. Se esse termo que foi omitido for um verbo, eu vou chamar de zeugma. Ou seja, zeugma é um tipo de elipse na qual o termo omitido foi obrigatoriamente um verbo. Beleza? Então, omissão de termo, elipse. Se esse termo omitido for zeugma, eu vou chamar. Desculpa. Se esse termo omitido for verbo, eu vou chamar de zeugma. Tá, professor, eu tenho que saber esses nomes? Não, eu tenho que saber que tem um verbo que foi omitido. Se houve omissão de um verbo, que vai dar esse nome aí, né? De elipse, zeugma, enfim. Eu vou usar a vírgula de forma obrigatória. Veja aqui. Nós preferimos café e eles chá. E eles o quê, chá? E eles? Pré. Esperem. Tá. Tem um termo omisso aqui? Omitido, enfim. Esse termo omitido é um verbo.
Né? Então, ela tem uma elipse no tipo zeugma. A vírgula se faz obrigatória para representar o verbo anteriormente citado, que é o preferimos. Essa vírgula faz referência a isso aqui, a preferimos. Professor, mas aqui está preferimos, aqui está preferem. Sim, porque quando eu botei preferimos, o sujeito era nós. Quando eu trago o verbo para cá, o sujeito agora é eles. Né? Então, eu tenho que concordar com o verbo ao qual me refiro. É concordância verbal isso aqui. Você ganhou ontem e ele hoje. Ó, e ele o que hoje? E ele ganhou hoje, entendeu? Então, essa vírgula faz referência ao verbo anteriormente citado. Por isso também é obrigatória. Agora aqui, os casos em que você nunca deve empregar a vírgula, os casos proibitivos. Primeira regra delas, e que as pessoas ainda erram bastante, né? É entre sujeito e predicado. Pelo amor de Deus, não erre isso. Isso aqui é muito clássico de você cair nessa pegadinha, sendo que isso aqui não é difícil. O sujeito é aquela pessoa que pratica ou sofre a ação, ou pratica e sofre ao mesmo tempo a ação. Quando você tira o sujeito, todo o resto da frase é predicado. Ele não se separa esse predicado do sujeito. Olha aqui. A subida até o mirante deixou a criança cansada. O que é que deixou a criança cansada? Para você descobrir o sujeito, você pergunta ao verbo, não é assim? Então, o que é que deixou a criança cansada? A subida até o mirante. Tudo isso aqui é o sujeito da minha oração. Isso daqui é o sujeito? Todo o resto da frase é o predicado. A vírgula não pode aparecer aqui no meio para separar o sujeito do predicado. Jamais isso pode acontecer. É um dos casos em que nunca se emprega a vírgula. Regra número 2, que a vírgula também não pode ser empregada, é entre verbo e complemento. Os cientistas preocupam-se com o efeito estufa. O verbo está aqui, ó. Preocupam-se. Quem se preocupa com algo ou alguma coisa. Que algo é esse? O efeito estufa. A vírgula não pode aparecer aqui no meio para separar o verbo do seu complemento ou dos seus complementos, caso houvesse mais de um. Beleza? Então, aquele modo que eu te falei lá na aula 1, tem MSVC, né, que é a ordem normal de uma frase. Sujeito, verbo e complemento. Certo? A vírgula não pode aparecer aqui para separar o sujeito do verbo. Nem pode aparecer aqui para separar o verbo do complemento. São casos proibitivos do uso da vírgula. Ainda, nunca se emprega vírgula entre núcleo nominal, que é o substantivo, e seus adjuntos ou complementos. Veja, a visão do mar deixava o admirado. O que deixava o admirado? A visão do mar. Isso aqui é o sujeito. Por que eu chamo de núcleo nominal? Qual é o núcleo do meu sujeito? Qual é a parte mais importante desse sujeito inteiro? Visão, não é assim? Visão não é um substantivo. Opa, passei direto aqui. Não é um substantivo? Se visão é um substantivo, eu tenho um núcleo nominal. Então, esse núcleo nominal não pode ser separado dos seus adjuntos ou complementos. Veja, deixa eu só botar para o lugar certo agora. Substantivo. Isso aqui é o núcleo, certo? Nominal, núcleo do meu sujeito. Nominal porque ele é um nome, é um substantivo, beleza? Ele não pode ser separado dos adjuntos. Isso aqui é adjunto. Ó. O que é adjunto? Aquela informação adicional que é trazida para o núcleo do sujeito, né? Poderia ser só a visão deixava o admirado. Mas eu trouxe informação adicional para explicar melhor de que visão eu estou falando, a visão do mar. Eu não posso separar esse núcleo nominal do seu adjunto. Assim como não posso separá-lo também do seu complemento. Vimos aqui que a gente não pode separar o verbo do complemento. Agora estamos vendo aqui um caso em que a gente não pode separar o substantivo do complemento. Gentil, o substantivo, né, ou um adjetivo, enfim, do seu complemento. Ainda é núcleo nominal, seja substantivo ou adjetivo. O fiscal foi gentil. Quem é gentil com algo ou alguém, né? Com alguém, melhor dizendo. Então, isso aqui é o complemento da palavra gentil. Certo? Então, independente de a gente ter aqui substantivo, de ter adjetivo, tudo isso é núcleo nominal. Eles também não se separam dos seus complementos. Da mesma forma que os verbos. Então, essa vírgula aqui é proibitiva. E, por fim, entre a oração principal e a subordinada substantiva, a vírgula também é proibida. A oração principal é aquela que traz o sentido mais importante da frase. E a subordinada é aquela que depende dela, não é assim? Essa é a oração principal. Essa é a subordinada. Por que substantiva? Quando você estuda as conjunções substantivas, subordinadas substantivas, né? Você aprende que só tem um tipo, que são as substantivas integrantes, que são representadas pelas conjunções que ou se. Esse que ou esse se podem, em outros contextos, não ser conjunção integrante, né? O se, por exemplo, poderia ser uma conjunção condicional, que poderia ser um pronome relativo, enfim, tem vários sentidos, várias funções. Mas quando é a conjunção integrante, ele vai representar a oração subordinada substantiva. Então, a vírgula se fará, não poderá se fazer presente aqui. Será proibida. Como é que eu sei, professor, que o que ou se
Representa quando só integrante e, portanto, constitui uma oração subordinada substantiva. É quando esse que ou esse si, juntamente com todo o resto da frase, puder ser substituído pelo pronome substantivo. Né? Olha aí, substantivo aqui. Isso. Então, eu risco isso daqui e falo assim, a família decidiu isso. Ah, professor, mas isso o quê? Perdeu informação. Perdeu. Mas não ficou gramaticalmente correto falar isso? A família decidiu isso? Não cabe falar assim? Cabe. Então, se eu consigo falar desse jeito, está correto. Quer dizer que esse que aqui representava uma conjunção integrante e, portanto, tratava de uma oração subordinada substantiva. Beleza? Bom, encerramos aqui toda a aula de vírgula com essa parte 2, né? Faltam agora os outros tipos de pontuação que são bem mais rápidos e tranquilos. Continuaremos na próxima aula vendo todos eles, beleza? Fico por aqui, abraço e até a próxima. Fala pessoal, tudo bem com vocês? O meu nome é Roberto Júnior, sou professor de informática aqui no CPEM. E nesse bloco nós iremos falar sobre internet. Vamos abordar aí os conceitos básicos de internet e iremos também aí nos aprofundar sobre os conceitos relacionados aos principais protocolos, né? Esse é um tópico que é bastante cobrado, principalmente nas provas da Banca CESP, e que abrange aí em torno de 50 a 60% das questões. Todo o assunto relacionado à informática na banca CESP geralmente está associado aí também a algum conceito de internet, né? Diante aí dessas alterações, diante aí dessas modificações que nós temos dentro do universo da informática, nós precisamos entender que a grande maioria delas está associada a esse conceito tão abrangente. Então, para iniciarmos aqui a nossa aula, é interessante que a gente entenda a epistemologia da palavra internet, né, que surge aí da junção de duas outras palavras. A primeira é inter, né, que significa interligado, e a segunda é net, que significa redes. Logo, a própria palavra internet já deixa muito, a respeito do seu próprio conceito, uma vez que se trata justamente dessa interligação entre redes mundiais. Por isso que aqui no conceito eu coloquei que a internet seria a rede global de computadores. Uma característica que também destacamos aqui é que a internet é uma rede pública. E aqui, entre parênteses de vermelho, eu deixei uma pergunta, né? E os provedores, né? O dinheiro que os provedores eles cobram. Isso aqui é uma pegadinha de prova que a banca CESP, SEBRASP, geralmente gosta de cobrar vez ou outra em suas provas. Ela diz que, embora a internet seja pública, os provedores poderão aí cobrar sim um valor para disponibilizar ao consumidor final, né, ao usuário final. Porque se a gente parar para observar, a internet ela é pública em sua estrutura, né? Mas para que ela saia ali da sua estrutura e chegue até o usuário final, até o cliente, por assim dizer, existe toda uma construção, todo um processo que é feito aí por essas empresas ou pessoas que nós chamamos de provedores, né? Eles são provedores porque eles oferecem aí todo o material, toda a questão aí instrumental e até mesmo tecnológica para que você tenha acesso à internet. Ou seja, a internet é pública. Entretanto, os provedores poderão sim cobrar algum valor para que você, enquanto usuário final, tenha acesso a essa rede pública. Dando continuidade aqui, nós já vamos entender que a internet ela é um tipo de rede que tem uma finalidade, como todas as outras redes, né? Que é a comunicação externa. Comunicação externa para uma outra finalidade maior, que é o compartilhamento de dados, que sempre vai ser baseado aqui nos conceitos de interatividade, uma vez que existe a interação tanto entre máquinas como entre humanos, como também aqui o conceito de hipertextualidade, significa dizer que por meio da internet, você, além de ter essa interação entre humanos, entre máquinas e entre máquinas e humanos,
Você também vai ter aí acesso a diversas mídias, a diversos arquivos, por exemplo, como arquivos de texto, arquivos de áudio, arquivos aí de imagem. Então, a gente tem que entender que a internet possui essa característica. Então, todas as vezes em que a prova ela vier abordando algum, apresentando na realidade algum desses conceitos aqui, você já tem que ficar atento, porque certamente ela está falando aí do conceito de internet. E ainda aqui dentro dessa ideia de internet, nós podemos aqui citar o conceito básico da IoT, né? Que é a internet das coisas. O que é que vem a ser essa internet das coisas? Nada mais é do que a difusão do conceito de internet para outros objetos que não são computadores ou até mesmo um celular, por assim dizer. É um micro-ondas, é uma geladeira que já consegue aí interagir com esse conceito de internet. Então, internet das coisas está associado a isso. É um conceito que pode ser sim cobrado em prova e que está aqui dentro do nosso assunto. Então, nessa parte conceitual, é extremamente importante você entender essa característica da internet e também da internet das coisas. É basicamente isso que você precisa saber. Uma outra informação que é extremamente importante para que você venha se sair bem na prova de informática, no que diz respeito a esse assunto aqui, que é internet, você precisa entender aqui que ela é baseada, aqui, ó, baseada no conjunto TCP/IP. Significa dizer que a base da internet, né, de onde tudo começa aqui, ó, é justamente, vamos dizer que aqui está a internet. Botar um pontinho. E a base da internet e aquilo que assegura que a internet realmente venha existir, venha a ser desenvolvida, é apresentada aqui por esse conjunto de protocolos TCP/IP. E aqui, obviamente, se torna importante que você entenda o que vem a ser esses protocolos. O TCP, pessoal, é o protocolo responsável pelo controle de transmissão de dados. Então, quando você se utiliza da internet e você faz aqui a utilização também do TCP/IP. O TCP especificamente, ele tem aqui a função de realizar a comunicação entre dois dispositivos, né? Que não precisa ser necessariamente o computador, como nós já abordamos aqui o conceito de internet das coisas. Então, o TCP/IP, ele assegura que existe a comunicação entre esses dois dispositivos e somente depois é que ele começa a realizar essa transmissão de dados, sempre exercendo aqui o controle de entrada e saída e também realizando um processo que a gente chama aqui, ó, de checksum, né, que é justamente o processo de detecção de possíveis erros, né? Então, além disso aqui, a gente precisa destacar que o TCP/IP ele possui suporte à criptografia. Significa dizer que o processo de transporte de dados, o controle e a transmissão de dados é realizado aí por dispositivos, por outros protocolos que garantem aí a segurança e a confidencialidade de uma comunicação. Significa dizer que apenas as partes interessadas nesse processo, tanto quem envia como quem recebe, é que de fato terão acesso aí a essa informação. Por isso que esse processo de criptografia, ele é extremamente importante. Diferentemente aqui de um outro protocolo que você só precisa saber conceitualmente o que é que ele vem a ser, que é o UDP. Né, que também é um protocolo que realiza a transmissão de dados, porém não se preocupa aqui com o controle dessa transmissão. Ele não monitora a informação de seu ponto de envio até o seu ponto de destino, né, como o TCP faz, como a gente está destacando aqui. Então, pelo fato do TCP realizar esse monitoramento e realizar basicamente aqui esse espaço para realizar o envio de dados, ele acaba sendo mais lento. Agora, lento em relação a quê? Ao UDP.
É isso aqui que você precisa saber para a sua prova. E a outra parte aqui, ó, do TCP e IP, é justamente a parte de IP que a gente também precisa falar aqui de forma pontual, que é justamente o protocolo de internet. Muito fácil. TCP, protocolo de controle de transmissão, e IP, que é o protocolo de internet. Então, a gente precisa entender que o IP, ele se apresenta como sendo o protocolo de internet e que se preocupa em organizar um sistema mundial de endereçamento dentro da própria internet. Outra informação extremamente importante é que você saiba que existem pelo menos aí dois tipos de IP. Dois tipos de IP. O IP dinâmico, que é aquele que altera a cada vez que um dispositivo ele acaba realizando a conexão com a internet, né? Então, o endereço até esse dispositivo ele é mapeado e é gerado aí um IP. E que geralmente acontece no ambiente doméstico, né? Quando você utiliza o seu computador e realiza a conexão com a internet, é gerado um IP dinâmico, em regra, tá? Por isso que eu coloquei aqui primeiro. Entretanto, existe também um tipo de configuração para IP, que é o fixo. Só que essa configuração aqui, para que o IP fique fixo, geralmente ele acontece de forma manual, né? O próprio usuário vai lá e configura o IP para que ele não altere, né? Para que esse endereçamento dentro da internet não fique aí de forma dinâmica, né? Oscilando, mudando de endereçamento. Então você tem que ter essa sensibilidade e entender que existem esses tipos de IPs, né? Esses dois aqui. E por que não destacar que existem aí pelo menos duas características importantes a respeito dos IPs, né? Temos aqui, ó, o IPv4 e o IPv6. O que é que você precisa saber aqui a respeito desses dois caras? É que o primeiro possui 32 bits e o segundo 128 bits. São essas duas informações aqui que você precisa saber a respeito do IP. Beleza? O IPv4, que já se encontra aqui, um outro detalhe extremamente importante, que já se encontra esgotado. A prova de concurso também pode aqui cobrar isso. E o IPv6, que é o tipo de endereçamento atual, né, que a estrutura aí diferencia. Inclusive aqui, a questão dos bits está extremamente relacionada à possibilidade ou probabilidade de números IPs aí serem gerados, né? Então existe um limite máximo de IPs. Esse segundo, obviamente, é infinitamente maior do que o primeiro. Passando aqui para outra informação que você precisa ir para a prova, já sabendo a respeito da internet e de sua estrutura no que diz respeito a esse conceito, é justamente como essa arquitetura do TCP, ela é construída, beleza? Então eu fiz aqui uma organização que acaba gerando um mnemônico, né, que é o EITA. Então aqui a arquitetura do TCP/IP, ela é constituída aí por quatro camadas que compõem também o sistema OSI, né, dentro do conceito de redes. E o que você precisa saber é justamente quais são as camadas que fazem parte dessa arquitetura TCP/IP. Eu coloquei aqui em uma ordem que facilita a tua aprendizagem, que fica mais didática. E o que, é que a gente precisa saber? É que a arquitetura do TCP/IP, né, que é a base aqui da nossa internet, ela é composta pela camada de enlace de dados, que se preocupa aí com o endereçamento de locais que podem ser aí físicos ou lógicos, né? Endereçamento que pode ser físico ou lógico, é o que você precisa saber, basicamente. Também apresenta aí em sua camada, em sua estrutura, a camada de interrede ou internet, que nada mais é do que
a comunicação aqui de um dispositivo 1 com um dispositivo 2. E nós também temos aqui, ó, a camada de transporte, que faz menção justamente aos protocolos que a gente já falou ali, né, que é o TCP e o UDP, que são utilizados aqui dentro dessa camada de transporte. E o que é transportar? Não é levar algo de um ponto ou de um local para um outro diferente? Então, dentro do conceito aqui dessas camadas, é basicamente isso que a camada responsável pelo transporte faz, com os dados, obviamente. E a camada de aplicação, que é aí a responsável pela comunicação entre o usuário e as máquinas. É a camada mais próxima aqui do ser humano, do humano. E é isso que você precisa saber a respeito da arquitetura que compõe aí a internet, que é o TCP/IP, que é a base de toda a construção que a gente conhece como sendo a rede mundial de computadores. Então, você precisa entender que é a base, que não é apresentado aqui apenas o TCP/IP, mas eles são a base. Significa dizer que sobre o TCP/IP, ou na sua estrutura, a gente encontra diversos outros protocolos. E é justamente isso que a gente vai começar a apresentar agora, para que você compreenda de forma mais profunda, por assim dizer. Então vamos lá. Os protocolos de comunicação relacionados à internet. O que vem a ser um protocolo? Um protocolo vem a ser justamente uma regra, né, uma norma, relacionada aí também, por que não, a uma lei. Uma lei relacionada a quê exatamente, professor? A comunicação. A comunicação que é estabelecida entre os dispositivos. E por que eu utilizo a palavra dispositivos e não computadores? Porque hoje nós já conhecemos aí o conceito de internet das coisas e entendemos que a conexão por meio da internet vai além desse dispositivo que deu início, né, essa questão da internet, que são os computadores. Então você precisa entender que quando nós falamos de protocolos, nós estamos falando da forma como os dispositivos conectados à internet, eles se comunicam. E aqui, dessa forma mais específica, nós estamos falando sobre os protocolos dentro da própria estrutura da internet. Então, o que é interessante aqui a gente destacar? O primeiro protocolo, que inclusive é o que é apresentado aí dentro da URL, ou URL, né, que é o HTTP. O HTTP nada mais é do que o protocolo de transmissão de hipertexto, né? É responsável aqui pela hipertextualidade, que é justamente aí o acesso a diversos tipos de arquivos, né? Arquivos de texto, arquivos de imagem, arquivos de áudio, arquivos de vídeo, outros tipos de arquivos como as animações e por aí vai. Né, daí em diante, beleza? Tudo que você imaginar de tipos de arquivos, desde outros links para outros sites, até mesmo esses aqui que eu acabei de citar, você tem que entender que faz parte dessa característica, do hipertexto, né, da hipertextualidade. Então, qual é a porta utilizada aí por esse protocolo? É justamente a porta 80. Isso aqui é muito recorrente em prova. Então você precisa ter aqui esse conceito de HTTP em mente. Não pode deixar esse conceito, ou até mesmo aqui essa portinha que é tão importante, fora aí da tua anotação. Então é importante que você vá anotando de forma pontual aqui como está, porque na véspera da prova, no momento em que você for fazer a revisão, vai ficar infinitamente mais fácil. Aqui nós estamos pontuando as características que estão dentro aí do conceito de internet, né, e de suas ferramentas, de seus protocolos. Então é interessante que você faça aí realmente esse fichamento, né, essa documentação de teu estudo, para ficar mais fácil na hora da tua revisão. Beleza? Então, dando continuidade aqui, o que a gente precisa saber sobre esse protocolo HTTP é que ele é responsável pela transmissão do hipertexto, né, que é o que vai possibilitar aí o acesso do usuário dentro da própria web a esses arquivos.
E ele utiliza aí o HTTP, ele utiliza justamente a porta 80, né, que é a que você precisa aí decorar. HTTP, porta 80. E nós temos aqui também o HTTPS, que é também um protocolo de transmissão de hipertexto, porém com uma camada adicional aqui, ó, de segurança. Por isso que ele é chamado de protocolo de transmissão de hipertexto seguro, porque ele apresenta justamente essa capacidade aqui de ser criptografado, que a gente falou no início, no conceito de internet. Então você precisa entender que quando a gente fala de hipertexto, né, ou melhor dizendo, de protocolo de transmissão de hipertexto seguro, nós estamos falando que é o mesmo que o HTTP, né, que é a transmissão de hipertexto, porém com uma camada adicional de segurança, que é realizada aí por meio da criptografia. Veja bem, e essa criptografia, ela é desenvolvida, ela é oferecida ao usuário por meio de dois outros protocolos aqui, que são o SSL e o TSL. O SSL, ele já entrou aí em desuso em razão justamente da inovação, né, que o TSL apresenta. E é interessante você entender também que, embora a criptografia possa ser desenvolvida pelos dois, um não está submetido ao trabalho do outro, não está relacionado ao trabalho do outro. Não existe uma relação vertical aí de hierarquia. Nem o SSL trabalha para o TSL, nem o TSL trabalha para o SSL. Então você precisa ter isso em mente para que não acabe aí errando alguma eventual questão de concurso público, principalmente da Banca CESP, que tente trocar aí esses conceitos. É isso que você precisa saber. E outra informação extremamente importante sobre o HTTPS, com a camada adicional de segurança, é que a porta dele, que também é muito cobrada em prova de concurso, é a 443. É isso que você precisa saber a respeito do HTTPS. Não esqueça dessa letrinha, que é extremamente importante no momento da prova, porque geralmente os examinadores colocam de repente uma página, né, ou dizem, descrevem, né, a ação do usuário ter acessado uma página em que tinha o protocolo aí HTTP, e vai perguntar a você se ele é seguro. Você vai dizer o quê? Que não é oferecido dentro do HTTP a segurança. Porém, se o HTTPS for apresentado, você vai dizer o quê? Que é sim seguro, né? E que a porta que compõe aí o HTTPS é justamente a porta 443. Você não pode esquecer isso aqui, jamais. Dando continuidade aqui aos protocolos, você também precisa ter em mente o que vem a ser o FTP, que nada mais é do que o protocolo responsável pelo transporte de arquivos, né? E esse protocolo aí, ele funciona baseado em duas portas. A porta 20, que é a responsável pelo processo que a gente chama de download, né, que é o mesmo que baixar, e que é aí exercido, que é executado por esse protocolo por meio do controle e da autenticação. Você precisa saber disso, né, que a porta 20, ela não só realiza o download, como ela também exerce aí a função de controle e de autenticação a respeito desses arquivos que estão sendo transportados. Outra coisa que você precisa saber é que o FTP, que é esse protocolo de transporte de arquivos, ele também possui aqui a porta 21, e essa porta 21, ela fica responsável pelo envio dos dados, né, pelo transporte aí desses arquivos, só que responsável pelo envio. Beleza? Sobre esse protocolo aqui, é basicamente isso que você precisa saber. Então, passando aqui adiante, nós iremos falar aqui sobre pelo menos três protocolos aqui, ainda dentro do conceito de internet, que você precisa também ter em mente, que está relacionado também ao conceito de correio eletrônico, né, que são os protocolos SMTP, o POP3 e o IMAP, ou IMAP, como você achar melhor. Então, você precisa também conhecer aqui de forma pontual o que vem a ser esses três protocolos. Então, vamos lá.
O que vem a ser o SMTP? O SMTP nada mais é do que o protocolo que está aí dentro desse grupo, desse conjunto que a gente chama TCP/IP, e que é responsável pelo envio dos e-mails. Quando você acessa aí o seu webmail e envia um e-mail para um outro determinado e-mail, para uma outra determinada pessoa, você está se utilizando do SMTP, que é o protocolo responsável pelo envio de e-mails. E nós temos aqui ainda dois outros protocolos restantes que são responsáveis pelo processo de recebimento de e-mail. E aqui é importante você prestar atenção, porque a banca CESP, sobre todas as outras, gosta muito de trocar esse conceito aqui a respeito desses outros dois protocolos relacionados aos correios eletrônicos, os e-mails, que é justamente o POP3, que ele realiza o recebimento de e-mails, como também o IMAP, né, o IMAP, que também realiza o recebimento de e-mails. Porém, eles dois apresentam aí particularidades que acabam indicando que eles são bem diferentes e que têm funções diferentes. Por exemplo, o POP3, ele vai no servidor onde está armazenada a mensagem, baixa essa mensagem e apaga desse servidor. Enquanto isso, o IMAP, ou IMAP, que também é responsável pelo recebimento de e-mails, ele vai no servidor, baixa a imagem para o determinado dispositivo e acaba aí, ó, apagando essa... Quer dizer, apagando não, perdão. Ele acaba deixando essa imagem, essa mensagem disponível para que outros usuários façam a utilização dessa mesma mensagem, né? Tem acesso a essa mesma mensagem. Então, o que é que você precisa entender basicamente aqui é que tanto o POP3 como o IMAP, eles são responsáveis pelo recebimento de e-mails, porém, eles possuem aqui essa particularidade que os diferencia. Enquanto o POP3, repetindo mais uma vez, ele faz o recebimento de e-mails, baixa elas do servidor e as apaga do servidor, o IMAP oferece basicamente a mesma coisa, só que com um bônus, por assim dizer. Porque ele vai fazer também o recebimento de e-mails, vai baixar do servidor para um dispositivo local e, ainda assim, não vai apagar, vai deixar disponível nesse servidor para que você, de repente, acesse de outros dispositivos esse mesmo e-mail e tenha acesso a essas mesmas mensagens. Beleza? Dando continuidade aqui a um outro conceito relacionado à internet que você precisa ter em mente, que é o app, né? Que é justamente o protocolo que está responsável dentro do conceito de internet pela telefonia móvel, né? Os famosos aí 3G e 4G e o inédito 5G, beleza? Outro conceito extremamente importante que você precisa saber a respeito de internet é o conceito de DNS, né, que é o sistema de nomes de domínio. Esse sistema de nomes de domínio nada mais é do que a organização do nome dos sites dentro da internet. Que essa organização que a gente chama de sistema, ela acontece aí de forma hierárquica. Ela tem que seguir uma certa ordem para que você consiga acessar esses domínios. E além desse conceito aqui de DNS, a gente vai se aprofundar agora, ou melhor dizendo, apresentar a URL, né? E a gente vai mostrar aqui no slide para que você tenha uma noção melhor. Mas você também precisa saber que o sistema de nomes de domínio, o protocolo responsável pelo sistema de nomes de domínio, utiliza aí para fazer isso a porta 53. É o que você precisa decorar a respeito disso. E falando sobre URL, né, o conceito de URL, você precisa aí entender que ele se trata justamente do localizador padrão de recursos da internet. É o local onde você coloca lá o endereço que você quer acessar, a pasta dentro da internet que você precisa acessar ou quer acessar.
E o localizador padrão de recursos, ou também chamado de URL ou URL, ele se organiza aí de duas formas, da forma nominal e da forma numérica. E agora, para que você entenda como é que essa forma nominal se apresenta, a gente vai mostrar aqui no slide para que você veja como é que ele geralmente é apresentado em prova, certo? Então, ó, a URL, né, ou URL, ou a URL, ela se apresenta justamente dessa forma aqui. Deixa eu pegar aqui a canetinha para que a gente possa conversar. Quando eu falei que o DNS ele era um sistema de nome de domínio hierárquico, eu estava falando aqui, ó, que segue-se uma ordem dentro da internet, dentro desse sistema aí que organiza a internet, a respeito do endereço, beleza? Por isso que a gente fala que é hierárquico. E você vê aqui que basicamente o endereço dentro de uma dentro da internet, em relação aos sites, em relação aos domínios, ele acontece aqui em cinco partes, ó. O protocolo, que pode ser o HTTP, como também pode ser o HTTPS, né, que é o protocolo de transporte de hipertexto, sem segurança, porque não tem o S aqui. E esse outro aqui, seguro. Nós temos, além desse protocolo, dentro dessa mesma estrutura hierárquica, o local onde a gente vai dizer que é a pasta, que é o www, né, nada mais é do que a web. Teremos também aqui uma outra parte dessa mesma estrutura nominal, que é onde você coloca o nome do site ou o domínio do site, que nos exemplos aqui a gente tem o da PM Alagoas, temos aqui do CPEM, né, do nosso curso preparatório, e temos também aqui o do próprio Ministério Público de Alagoas. Temos também a parte que fica responsável por apresentar o ramo da atividade, que é o .gov, o com, o MP, e o país de origem desse site, né, onde esse site aí está localizado, que é justamente o Brasil aqui nesses casos. Então, pessoal, voltando aqui para mim, certo? Voltando aqui para mim. O que é que você precisa entender sobre a URL? É que é justamente o recurso que a gente utiliza para localizar as páginas de HTML dentro da própria web, né? E você também tem que entender que ela apresenta justamente o DNS que a gente acabou de descrever o conceito. Então, dentro da ideia de internet, é isso aqui que você tem que levar para a sua prova, e você jamais pode deixar qualquer um desses conceitos aqui fora do teu caderno aí de anotação. E o que a gente tinha para falar sobre esse tópico a respeito da internet, de seus protocolos, a respeito aí da sua estrutura básica, da sua arquitetura e de todos os protocolos principais que mais caem em prova, era justamente isso aqui que a gente já abordou. Beleza? Eu agradeço a sua atenção e não se esqueça, o seu sonho é o nosso objetivo. Valeu! Fala pessoal, tudo bem com vocês? O meu nome é Roberto Júnior, sou professor de informática e nesse bloco nós iremos falar aqui sobre dois conceitos que são extremamente importantes aí para a tua prova, que é o conceito de intranet e o conceito de extranet. Nós iremos aí partir desses princípios e iremos também finalizar aí a nossa aula mostrando as principais diferenças entre a internet, entre a intranet e a extranet. Então, vamos à nossa anotação? Vamos lá. Começando pelo conceito de intranet. É interessante você sempre entender a epistemologia das palavras, a raiz epistemológica. O que é que essa palavra, principalmente dentro da informática, significa? Você vai ver que a informática ela utiliza como padrão a linguagem escrita no idioma inglês. Então, se você sempre que tiver uma dúvida para entender o que significa determinado termo, você for lá, né, em um buscador
e digitar a tradução, você vai entender melhor do que o conceito se trata. Então, aproveitando e facilitando aqui esse trabalho que seria teu, nós iremos te explicar o que vem a ser o significado de intranet. Intranet vem da junção aí de duas palavras. A primeira palavra intra, que vem aí de interno, e net, de redes. Logo, a gente pode dizer que a intranet é um conjunto de redes internas. Beleza? Para que você venha entender ainda melhor o que vem a ser a intranet, eu pontuei aqui alguns conceitos, algumas características que são extremamente importantes para a tua compreensão. Quando a gente fala de intranet, esse conceito que é amplamente cobrado em provas e que geralmente é comparado com internet e extranet, nós precisamos entender que a intranet, de forma específica, se trata justamente de um site interno da corporação. Então, o que que a gente pode fazer? Podemos aqui já botar um Czinho, dizermos que entendemos agora o que vem a ser uma intranet, né? Que é um site interno de uma determinada corporação. Veja que o termo utilizado ali é corporação, não é necessariamente apenas e exclusivamente uma empresa, como geralmente a gente entende. A gente fala empresa para fins didáticos, né? Para que você realmente venha compreender com mais facilidade o que vem a ser um ambiente corporativo. E como toda rede que a gente acaba tendo acesso, ela precisa de uma finalidade. A intranet também possui a sua finalidade específica. Qual é a finalidade específica da intranet, meu querido aluno? A finalidade específica da intranet é justamente garantir aí a segurança. Mas não é a segurança de um modo geral, de um sistema informativo. A intranet, ela visa assegurar a segurança aqui nas comunicações, beleza? Eu vou colocar aqui D1 e D2, que irão representar o dispositivo 1 e o dispositivo 2. Então, a intranet, ela vai ser aqui o um meio utilizado para que essa comunicação aconteça entre esses dois dispositivos. E a finalidade dessa modalidade de rede é justamente garantir que haja a segurança nessa comunicação, que é interna e corporativa. Ou seja, pessoas que não fazem parte desse ambiente, pessoas que não são aí integrantes desse ambiente corporativo, de forma alguma terão acesso aí a essas informações. Porém, pode acontecer, sim, digamos que de forma eventual, uma invasão, uma interceptação aqui, ó, nessa comunicação. Um terceiro dispositivo, desculpa, eu coloquei dois aqui. Um terceiro dispositivo, vou melhorar aqui essa letrinha dele. Um terceiro dispositivo fez aqui, ó, a interceptação. O que é que acontece? A intranet, ela assegura justamente a segurança dos dados. Então, vamos supor que esse terceiro dispositivo, esse invasor, né, esse infrator aí do mundo digital, ele conseguiu interceptar uma comunicação entre o dispositivo 1 e o dispositivo 2, que estão aqui dentro de uma rede interna. O que é que acontece? Esse terceiro dispositivo não conseguirá compreender essa mensagem. Por quê? Essa mensagem, ela é segura, ela é criptografada, ela é encapsulada. Mais adiante, em nossa aula, a gente vai explicar o que vem a ser esse processo de encapsulamento, esse processo de criptografia. Beleza? Vamos mais adiante, ó. O que é que você precisa entender e precisa perceber nas provas de concurso para que você entenda que uma determinada questão está fazendo menção a esse tipo de rede, que é a intranet? Você vai ter que perceber lá na questão apresentada principalmente pela banca CESP que alguns termos vão estar lá destacados. Por exemplo, a questão vai falar que a intranet, ela é uma rede interna. Então, é uma característica da intranet. Um outro sinônimo que é muito utilizado em prova é que se trata de uma rede privada. E uma terceira característica da rede privada chamada intranet
é que ela é exclusiva. Olha só, como é importante que você entenda essas características. É uma rede interna, em que os dispositivos vão se comunicar de forma interna, no ambiente de uma corporação, e que as pessoas que fazem parte dessa corporação são as únicas que terão acesso, de forma inteligível, a essas informações. Isso significa dizer que apenas as pessoas, no exemplo das empresas que trabalham em um determinado local, é que terão acesso a essas informações, né? Determinadas pessoas que têm aí a necessidade de ter acesso a esses dados. Então, quando a gente fala sobre a intranet, a gente precisa entender esse conceito, que a gente precisa repetir, precisa enfatizar, justamente porque você não pode errar isso aqui. Porque é uma rede com essas três características aqui que a gente acabou de apresentar. Ela é privada, ela é exclusiva e ela aqui é interna. Então, o que é que acontece quando a gente fala de intranet? Você precisa decorar essas três características básicas. Beleza? Uma outra ideia que você precisa também ter em mente é que a intranet, que a rede interna, que a comunicação entre dois dispositivos diferentes no âmbito de uma organização, ela acontece aí de forma separada da internet. Então, a intranet é uma rede que existe aí no âmbito corporativo, dentro de uma determinada corporação, de uma determinada empresa, por que não citar esse exemplo, em que a estrutura física dessa rede vai ser separada da internet. Porém, você precisa entender uma coisa. Ainda que a intranet seja separada da intranet, quer dizer, da internet, por assim dizer, ainda que a intranet seja separada da internet, você precisa entender que ela utiliza, aqui ó, os mesmos protocolos que a internet. Significa dizer, meu querido aluno, que embora a intranet não necessite da internet para funcionar em um ambiente interno e corporativo, ainda assim, há suporte, existe a possibilidade de você, enquanto um funcionário ou enquanto um responsável pela gerência da intranet, estabelecer conexão com a internet. Por quê? Porque se utiliza dos mesmos protocolos que a intranet, certo? No caso, a intranet usa os mesmos protocolos que a internet, né? De forma aí trocada, sempre vai ser a mesma coisa, beleza? Se a questão disser que a intranet utiliza os mesmos protocolos que a internet, a questão estará correta. Se a questão disser que a internet utiliza os mesmos protocolos que a intranet, também estará correta, beleza? E o que significa dizer? Significa dizer que essa estrutura intranet, ela copia a mesma estrutura que a internet, porém de forma interna e aí específica para um grupo de pessoas ou para um grupo de dispositivos internos, fechado aí ao público externo, a outros usuários que não façam parte dessa determinada empresa. Então, o que é que acontece? Existem aqui, ó, algumas restrições. Restrições, a gente também poderia falar aí que são limitações. Limitações em que escala, professor? Com qual característica essas limitações, essas restrições, elas acontecem? Elas acontecem tanto geográfica como em relação aos usuários, né? Geográfica porque está limitado aqui, ó, ao ambiente de uma empresa, por exemplo, ou um ambiente corporativo. A prova pode aí oscilar na utilização desses dois termos. Como também está limitado ou restrito a um grupo de usuários, que são aí os funcionários ou colaboradores. Você precisa ficar muito atento a esses termos, porque eles fazem total diferença no momento aí do teu estudo e no momento, principalmente, da tua prática na resolução de questões. Então, você precisa entender isso.
Eu destaquei aqui que, embora a intranet seja separada fisicamente da internet, existe a possibilidade, existem os caminhos em que a intranet se conectará à internet para ter aí acesso a alguns de seus recursos. E uma dessas situações específicas que a gente precisa destacar para que você não venha cair em pegadinha de prova é justamente sobre o conceito do que vem a ser uma rede virtual privada, ou VPN. A rede virtual privada, ou VPN, nada mais é do que a virtualização do ambiente da intranet. Significa dizer que, embora você não esteja aqui, dentro do ambiente geográfico que a gente acabou de descrever e apresentá-lo como uma limitação, embora você não esteja dentro desse ambiente geográfico, ainda assim você consegue ter acesso a ele estando em um outro local. Por meio de quê? Por meio de uma rede virtual privada, que também é privada para destacar justamente a sua finalidade. A sua finalidade de possibilitar uma comunicação segura. Mas não somente uma comunicação segura para qualquer finalidade. Ela tem a finalidade de estabelecer uma comunicação segura no ambiente corporativo. Então, ó, o que é que acontece quando a gente se utiliza aqui desse conceito na prática? Acontece que, quando a gente faz a utilização da VPN, a gente ultrapassa os limites geográficos, as restrições geográficas. E para que isso venha a acontecer, a gente precisa aí utilizar uma rede pública. Sempre que a gente quiser aí fazer a utilização, fazer o uso da rede virtual privada, a gente precisa aí utilizar uma rede pública, né? Digamos que você não pode ir até a empresa, ou você trabalha em uma empresa e que precisa fazer aí, realizar atividades externas, porém você não pode perder o acesso a essa rede interna da corporação ou de determinada empresa que você faz parte. Então, qual vai ser o instrumento que você vai utilizar? A VPN, beleza? E para que você estabeleça aí a conexão entre a empresa e você como um funcionário, você vai se utilizar aqui, ó, do conceito de VPN, que estará justamente se utilizando de uma rede pública. E por que não dizer que essa rede pública é a internet? Só que você não se utilizará da internet da mesma forma que um usuário comum. Você utilizará ela apenas como um meio para que você se conecte ao seu ambiente corporativo. O que é que vai acontecer? Você vai usar essa rede pública e vai estabelecer uma conexão privada por meio do serviço que a gente acaba descrevendo aqui como um tunelamento, que é justamente o que acontece. Digamos que você está na rede pública, na internet, e esse processo que a gente chama de VPN, esse instrumento que a gente chama de rede virtual privada, vai estabelecer, vai criar um túnel aí dentro dessa rede que é considerada insegura, que é a internet, e vai criar uma conexão criptografada. Uma conexão aí que vai assegurar comunicação segura, privada, interna e exclusiva entre o determinado funcionário aqui do exemplo e a empresa que ele faz parte. A internet só vai ser o meio, só vai ser, digamos que, o solo em que esse túnel vai ser construído até o destino dessa determinada empresa, digamos assim. Então, o processo de criptografia nada mais é do que aquilo que eu prometi que te explicaria, que é o processo de encapsulamento. Significa dizer que você vai guardar essas informações, que você vai transformar elas em dados que são incompreensíveis a um terceiro invasor, como a gente já fez menção no início da nossa discussão aqui. Beleza? Então, a criptografia é o instrumento que assegura que apenas a pessoa que envia e o destinatário é que terão acesso
a integralidade e a confidencialidade da mensagem. Então, a comunicação que está acontecendo de forma interna entre esse determinado funcionário ou colaborador e essa determinada empresa ou corporação, ela está ali apenas naquele ambiente privado. Então, embora a pessoa que esteja usando a rede virtual privada, teoricamente, ela não esteja dentro de uma empresa fisicamente falando, ela consegue aí, por meio desse instrumento, acessar e desfrutar dos mesmos recursos como se estivessem dentro dessa determinada corporação. Então é isso que você precisa entender sobre o conceito de rede virtual privada, esse conceito de virtualização, certo? E a gente citou aqui, ó, a questão do home office, né? Você não pode ir até a empresa, mas trabalha de casa. Home, casa, office, trabalho. Então, trabalho em casa. Basicamente isso. Beleza? Então, a gente também precisa aqui destacar um outro conceito que é extremamente importante no que diz respeito ao conceito de intranet, certo? E dentro das tecnologias que a gente utiliza aí por meio da internet também. Belezinha? O que é que vem a ser, então, a extranet? Partindo sempre da raiz epistemológica da palavra, a gente vai dividir aqui, ó, extra em duas partes. Primeira parte extra que a gente pode falar aí que é externa, né? Um conceito bem básico, externa, e net, rede. Então, ó, é uma rede externa. Porém, como eu falei no início, toda rede ela possui uma finalidade. Criei uma rede. Qual é a finalidade dessa rede? O que é que essa rede vai fazer? Quais são os serviços que essa determinada rede ela vai oferecer? Então, o que, é que a gente entende? Que a extranet, ou uma rede externa, ela é dita externa não necessariamente pela forma como ela é construída, mas sim pelo tipo de relação que ela vai estabelecer dentro do ambiente corporativo com usuários que não fazem parte desse ambiente. Vejamos aqui a conceituação, ó. A extranet, teoricamente falando, é a extensão da intranet. Cuidado. Por que você precisa ter cuidado? Porque é a extensão da intranet e não internet. A extranet é uma extensão da intranet. Significa dizer que alguns recursos que são aqui, ó, privativos desse grupo de usuários específico, vai ser agora disponibilizado de forma totalmente eventual para outros usuários, né? Vai ser uma exceção, não é uma coisa que acontece comumente. Então é uma coisa que vai além, é uma coisa extra da intranet. Por isso que a gente diz que a extranet é uma extensão da intranet. Só que aqui no caso da intranet, a gente destacou que ela não precisa necessariamente da internet para funcionar. Por quê? Porque ela tem aí a sua estrutura física separada da internet e funciona de forma autônoma. Só existe uma situação em que a intranet vai precisar de conexão com uma rede pública ou com a internet, que é o caso aqui do conceito da rede virtual privada, certo? Só que no caso da extranet, sempre você vai utilizar aqui a internet como um instrumento que vai ligar o dispositivo que é corporativo a um usuário que é externo, né? Sempre vai ser utilizado aqui como um solo que vai criar aquele tunelamento, né? Que também vai ser uma comunicação aí segura, só que entre terceiros específicos que não fazem parte dessa determinada corporação e um ambiente de redes internas. Por isso que a gente fala que é um conceito aí extensivo, por assim dizer, da intranet. Então, ó, qual é a finalidade da extranet? É permitir que usuários externos tenham acesso de forma limitada e controlada a alguns recursos da intranet. Por isso que a gente fala que é uma extensão. E esses usuários externos aqui, eles não são qualquer tipo de usuário, pessoal. É interessante que você entenda aqui. Esse grupo de usuários externos, eles serão aí, ó, autorizados a fazer esse tipo de acesso,
Né? Então, qual será o instrumento utilizado para que você, enquanto usuário externo de uma determinada organização ou corporação, tenha acesso a alguns recursos internos dessa dita empresa, por assim dizer? Você vai precisar aí ter um login e também uma senha. Beleza. Então, é um acesso autorizado. A empresa vai lá ser a responsável pela criação do login e senha, vai disponibilizar, vai pôr à disposição desse terceiro que vai acessar essa rede que a gente chama de extranet para ter acesso a alguns recursos. Então, dando continuidade, a gente precisa entender também que esse tipo aqui de conexão, ele é realizado ó, sem restrição geográfica. Por quê? Porque vai se utilizar da internet e a ideia da extranet é justamente essa. É possibilitar que um terceiro que não faz parte da determinada corporação tenha acesso a alguns recursos internos de qualquer lugar onde quer que ele esteja. Beleza? Então é isso que você precisa entender. Não há restrição geográfica no caso da extranet. Por quê? O instrumento que se utiliza é a internet para ter acesso a alguns recursos internos de uma determinada corporação. E, além disso, você vai precisar aqui enfatizar, e com esse conceito em prova, para nunca cair em pegadinha, certo? Que essa conexão estabelecida entre uma determinada corporação e um terceiro que não faz parte dela, vai ser feita aí de forma restrita. Porque ainda continua sendo uma comunicação realizada no ambiente corporativo. Certo? Ainda vai ser uma comunicação restrita. Ainda vai ser uma conexão privada. Ainda vai ser uma conexão exclusiva com um determinado grupo de usuários. E o que diferencia é justamente as características peculiares desses usuários, né? Que eles não fazem parte dessa determinada empresa, mas ainda assim terão acesso a recursos limitados dela. Então, ó, conexão restrita. Por exemplo, aqui a gente citou os parceiros de negócios, né? Parceiros de negócios que precisam ter acesso a alguns dados dessa determinada empresa. Os próprios clientes, né? Que é aquele processo que cria um login, senha, para ter acesso a determinadas informações, para comprar, por assim dizer. As filiais também, né? Filiais de uma determinada empresa, pode-se utilizar aí da extranet, uma vez que a intranet seria uma conexão muito longa, né, a ser feita, acabaria acarretando muitos gastos, né, muito investimento econômico. Então, a extranet ela se apresenta dessa forma, né, estabelecendo conexão com esses terceiros aí que não fazem parte especificamente da estrutura interna de uma determinada corporação. E outra característica dessa conexão aqui é que, além de ser restrita, ela é controlada. E ela funciona basicamente com duas finalidades específicas. Quais são essas finalidades específicas? A finalidade de estabelecer relações corporativas relacionadas aos negócios e também relacionadas aí à educação. E eu citei aqui como exemplos, para o caso dos negócios, o Internet Bank, né? Aquele aplicativo que você baixa do seu determinado banco e tem acesso a algumas informações que fazem parte do banco de dados do teu banco e que dizem respeito à tua pessoa. Então, o próprio banco, a instituição, a corporação, a empresa, ela vai lá e disponibiliza esses dados para você que não faz parte da estrutura dessa empresa. Porém, tudo isso acontece por meio de login e senha, para garantir aí que realmente os dados estão chegando a quem deveria chegar. Beleza? Outra questão aqui relacionada à extranet, que a gente citou como exemplo, é a questão do Moodle, né? Que é uma plataforma que possibilita aí que outras diversas empresas ou pessoas criem cursos e disponibilizem. E para que você tenha acesso a essa plataforma, você precisa ter um usuário e senha para começar a operar. Beleza? E eu apresentei aqui no teu material de apoio, no que diz respeito a esses conceitos, de intranet e extranet, é uma representação gráfica que facilitará aí a tua compreensão a respeito desse assunto. Vamos à tela, vamos ao slide, para que você perceba como é que está, para que a gente comente um pouco mais sobre. Vamos lá, ó.
Nós colocamos aqui, deixa eu ativar a nossa canetinha, que nunca pode faltar, para que você entenda. Aqui está o conceito de internet, intranet e extranet, para que você faça aí a distinção entre esses três conceitos extremamente importantes para a tua prova. A internet, ela é o quê? Uma rede de acesso global, em que os computadores, de forma geral, estão interligados, interconectados e que estabelecem comunicação de forma livre, né, para diversos fins, e por isso aqui acaba sendo insegura, né? Eu vou botar até o INSEE aqui, você vai entender que é insegura. Desculpa aí a letra, não está tão bacana, mas enfim, você está entendendo. Já o caso da intranet aqui, ó, a gente entende que é uma rede corporativa, né, que acontece aqui dentro do ambiente empresarial. E você vai ver que dentro dessa rede aqui, representada graficamente, nós temos aqui, ó, o servidor, temos outros computadores, diversos modelos aqui, e temos também dentro dessa rede interna uma impressora. Por que não dizer que essa rede, que essas comunicações aqui acontecem realmente dentro de um ambiente de intranet, beleza? Com a finalidade específica de realizar uma comunicação entre os envolvidos de forma segura. Aí a gente tem aqui a representação gráfica do firewall, né, ou parede de fogo, que justamente faz o controle aqui, né, da entrada e a saída de dados. E temos aqui esse conceito que fica entre a intranet e a extranet, que foi o que acabamos de conceituar, que é a extranet, ou seja, o acesso à rede a pessoas que são estranhas a essa corporação. A pessoas que, embora não sejam dessa corporação, mas possuem aqui um acesso limitado e controlado a determinadas funcionalidades ou recursos. Então, pessoal, é basicamente isso aqui que você precisa entender, né, de internet. Essa é a distinção entre internet e extranet e intranet. Voltando aqui para mim, para que a gente converse um pouco mais sobre, você precisa saber diferenciar esses três tipos de rede, né? A internet é uma rede global, a extranet um acesso aí corporativo, porém a pessoas estranhas, e a intranet, que é a rede interna de uma determinada empresa. Então, a respeito desses dois conceitos que nós falamos que iríamos trabalhar, nós precisamos destacar essas características. A gente só coloca aquilo que realmente é cobrado em prova e nada mais importante nesse momento, depois de eu te falar isso, do que você ir praticar com as questões que estão aí em teu material de apoio, em teu PDF. Então, vai lá praticar a respeito desses tópicos que a gente já trabalhou aqui nesse bloco. E você vai ver que é basicamente isso aqui que cai, são essas palavrinhas-chaves que fazem toda a diferença na tua compreensão a respeito desse assunto. Beleza? Então é isso, pessoal. Agradeço a atenção de vocês e vocês nunca podem esquecer que o seu sonho é o nosso objetivo. Belezinha? Valeu! Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o professor Wagner, seu professor de matemática para concurso. E na aula de hoje a gente vai entender o princípio fundamental da contagem, base de toda análise combinatória. E de grosso modo a gente pode pegar e utilizar o princípio fundamental da contagem, teoricamente, para poder resolver qualquer problema de análise combinatória. Só que tem alguns problemas de análise combinatória que são bastante complexos para a gente resolver a partir do princípio fundamental da contagem. Ô Wagner, mas o que é o princípio fundamental da contagem? O princípio fundamental da contagem, ou o PFC, ele diz o seguinte: se um determinado evento pode ocorrer de X maneiras e outro evento pode ocorrer de Y maneiras, independente do resultado do primeiro evento, então os dois juntos podem ocorrer X vezes Y maneiras. Ô Wagner, o que significa isso? O que isso quer dizer? Imagine o seguinte: eu vou na lanchonete. E lá eu tenho três opções de hambúrguer. Tenho três tipos de hambúrguer diferentes. E tenho cinco tipos de suco.
Eu quero montar um lanche para mim. Eu quero saber, ó, pensei eu, quantas formas diferentes eu posso montar um lanche combinando esses três hambúrgueres, três sabores de hambúrguer, com os cinco sabores de suco. Como é que eu faço isso? Eu vou analisar, ó. Eu tenho um hambúrguer chamado de carne, C, sei lá, suposição. Tem um primeiro hambúrguer, vou chamar de A, o segundo vou chamar de B e o terceiro vou chamar de C, ok? Tenho três sabores de hambúrguer. E eu tenho cinco possibilidades de suco. Aí que veja só, se eu pegar o lanche A, o hambúrguer A, eu posso combinar com o suco número 1 no cardápio. Posso combinar com o suco número 2, posso vir a combinar com o suco número 3, posso combinar com o suco número 4 e posso também combinar com o suco número 5. Aí veja, mas eu não escolhi A. E se eu fosse escolher o hambúrguer B? Então o hambúrguer B, eu poderia fazer a mesma situação. Posso combinar com 1, com 2, com 3, com 4 e com 5. E também a mesma coisa pode se referir ao hambúrguer do tipo C. Posso combinar com 1, 2, 3, 4 e 5 opções de suco. Quando eu começo a contar aqui, eu consigo ver quantas formas diferentes eu posso pegar e montar um lanche para mim. Neste caso, vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, eu tenho 15 maneiras diferentes de montar um lanche para mim. Só que veja, se em vez de 3 hambúrgueres eu tivesse, sei lá, 15 sabores diferentes, em vez de 5 sabores de suco eu tivesse, sei lá, 10 sabores de suco, se eu fosse fazer nesse modelo daqui, que a gente chama de modelo de árvore, iria ficar inviável. Ou seja, ia ser muito difícil fazer isso, ou muito trabalhoso. E a gente estuda para formar o jeito e trabalhar com jeitos mais fáceis de fazer conta. Então veja, em vez de eu fazer desse jeito, eu vou analisar o seguinte, ó. O primeiro item, o primeiro evento que eu quero é um hambúrguer. Eu tenho quantas opções de hambúrguer? Tenho 3 opções. Então vou colocar aqui 3. Quero um suco. Tenho quantas opções de suco? Tenho 5. Tenho 5 possibilidades. Então venho aqui e coloco 5. 3 vezes 5, 15. Então eu tenho 15 possibilidades diferentes de montar um lanche para mim. Então isso é a base do princípio fundamental da contagem. Se eu tenho dois eventos que estão acontecendo simultaneamente, e esses dois eventos, um independe do outro, para eu poder analisar a quantidade de eventos possível combinando esses dois, é só pegar e fazer o produto entre eles. Ou seja, só preciso multiplicar e vou encontrar quantas combinações eu vou ter utilizando esses dois eventos. Vamos ver um exemplo. Ó, num restaurante são oferecidos 4 tipos de carne, 5 tipos de massa, 8 tipos de salada e 6 tipos de sobremesa. De quantas maneiras diferentes podemos escolher uma refeição composta por uma carne, uma massa, uma salada e uma sobremesa? Então veja, nesse tipo de situação, o que é que a gente tem? Eu percebo que os eventos que eu estou trabalhando, ele independe do outro, não é? E eu vou montar, primeiro, uma opção de carne, depois uma opção de massa, depois uma opção salada e, por último, uma sobremesa. Aí veja, eu vou analisar. Ó, eu tenho quantos tipos de carne aí nessa situação para poder escolher? Eu tenho 4 tipos de carne. Então, venho aqui e coloco 4. Ó, eu tenho quantos tipos de massa? 5. Tenho quantos tipos de salada? 8. Quantos tipos de sobremesa? 6. Agora a gente só precisa usar o princípio multiplicativo. Eu só preciso multiplicar cada um desses eventos e analisar quantas combinações são possíveis, organizando eles. Então, quando eu faço isso, vai ficar 5 vezes 4 vai dar 20. 20 vezes 8 vai dar 160. 160 vezes 6, você pode vir aqui fazer isso, 160 vezes 6, isso aqui vai dar 0, aqui 36, e aqui vai dar 9. Então vai dar 960 maneiras diferentes de montar um prato para mim. A alternativa correta, letra E. Entenderam isso, pessoal? Então esse daqui é o princípio fundamental da contagem. Ele nos ajuda a fazer combinações e ver quantas combinações são possíveis, utilizando 2 ou mais elementos na minha combinação, ok? Vamos fazer mais um exemplo? As portas de acesso em todos os quartos de um hotel
são identificados por meio de números ímpares, formados com três elementos do conjunto. 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Nessas condições, é correto afirmar que o número máximo de quartos nesse hotel é... Então, vejam só, quando eu analiso essa questão, eu verifico que os elementos que eu tenho aí para fazer as combinações são os números. Ó, eu tenho os números 3, 4, 5, 6 e o número 7. Ah, e o 8 também, esqueci do 8. Foi mal, tem aqui também o 8. Aí veja, quantos elementos eu tenho aqui? Ó? Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, meu número de elementos, neste caso aqui, é 6. Ok? Aí veja, ele quer fazer grupos, ele quer combinar, fazer combinações com 3 elementos. Então, no número de cada quarto, eu vou ter 3 elementos. Então, a gente vai ter 3 barrinhas aqui. Beleza? Só que ele coloca uma restrição nessa questão. Ele fala que os números têm que ser ímpar. Então, para que um número seja ímpar, o final dele, que é esse dígito daqui, ele só pode ter que números? Olha, eu tenho esses números aqui para fazer uma combinação. Para que o número seja ímpar, o último dígito dele tem que ser ímpar. Quais são os números ímpares que eu tenho aqui? Ó? Eu tenho 3, o 5 e o 7. Então, para que nessa combinação o dígito seja ímpar, o final ele tem que ser ou 3, ou 5, ou 7. Então, neste último cara daqui, eu tenho 3 possibilidades. Vou até já colocar aqui, ó, tenho 3 possibilidades. Beleza. Uma coisa interessante é que ele não restringe os números. Ou seja, eu posso repetir os números. Eu posso ter, por exemplo, 4, 3, 3, 3. Ele não disse que teria que ser com... Ele não restringiu as vezes que eu posso repetir o número. Eu posso repetir ele. Então, veja... O primeiro dígito desses quartos, eu tenho quantas possibilidades de dígitos, de números? Eu tenho aqui, pode ser o 3, o 4, o 5, 6, 7 e 8. Então, aqui eu tenho 6 possibilidades para o primeiro dígito. Para o segundo dígito, eu tenho quantas possibilidades? Ó, Wagner, tem 1, 2, 3, 4, 5 e 6 também. Usando o princípio fundamental da contagem, eu só preciso multiplicar os eventos para analisar de quantas maneiras diferentes eu posso combinar eles. Então, aqui vai ser 6 vezes 6, 36. 36 vezes 3 vai dar quanto, pessoal? 36 vezes 3. 3 vezes 6 vai dar 18, sobe 1. 3 vezes 3, 9, mais 1, 10. Então, vai dar 108 maneiras diferentes de fazer a combinação da placa desse quarto. A alternativa correta seria aí a letra D. Ok, pessoal, espero que você tenha gostado até aqui. Espero que você tenha compreendido o princípio fundamental da contagem, que é a base de toda a análise combinatória. E a gente se vê na próxima aula, da qual eu vou explicar um tipo específico de combinação de agrupamento. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o professor Wagner, seu professor de matemática para concurso. E na aula de hoje a gente vai dar continuidade à análise combinatória. Então, na aula anterior, a gente estudou o princípio fundamental da contagem, que diz que quando eu tenho elementos distintos em um arranjo ou um agrupamento, a gente pode calcular todas as maneiras possíveis de organizar esses elementos usando apenas o princípio multiplicativo, ou seja, eu vou multiplicar um elemento, uma quantidade de elementos, com a outra quantidade de elementos e ver de quantas maneiras possíveis eles podem se organizar. Só que veja, tecnicamente ou teoricamente, a gente pode resolver qualquer problema de análise combinatória utilizando o princípio fundamental da contagem, princípio multiplicativo, para fazer organizações e agrupamentos. Só que, em algumas situações, fazer isso se torna muito complexo. Então, é preciso a gente entender outras formas de combinar e agrupar elementos. A primeira forma que a gente vai estudar é fazer arranjos simples. Então, vejam só. O arranjo simples é uma maneira de organizar N elementos de forma a P organizações. Como assim, Wagner? Esse P, pessoal, que aparece na fórmula, que muita gente às vezes se confunde, é a seguinte, ó. O meu N da expressão do arranjo simples, presta atenção nisso, é importante. Meu N é o número de elementos que eu tenho disponível para poder fazer uma comissão ou um arranjo, um agrupamento. E o meu P é o número de elementos que eu vou ter em cada organização, tá?
é o número de elementos que eu vou ter no agrupamento. Então veja, no exemplo descrito aqui, ele fala: quantos números de quatro algarismos distintos pode ser formado com os elementos do conjunto 2, 3, 5, 6, 7, 8 e 9. Então vejam só, neste caso aqui eu vou fazer conjuntos, grupos de 4 dígitos, ok? Então eu vou fazer aqui, ó. Eu vou ter que o meu P, que é o número de forma, eu vou ter que neste caso aqui, o meu P vai ser igual a 4, que é a minha organização. Ou seja, ô Wagner, por que P é igual a 4? Porque eu vou fazer agrupamentos de 4 elementos. E qual é o número, quanto é o número de elementos que eu tenho disponível para poder fazer esses agrupamentos? Neste caso aqui, ele me disse que eu tenho o 2, o 3, o 5, o 6, o 7, o 8 e o 9. Ou seja, eu tenho 7 elementos. Beleza? Então, eu vou ter aqui que o arranjo é igual a n fatorial dividido por n menos p fatorial. Ou seja, neste caso aqui, eu vou ter que meu n é 7, então vai ser 7 fatorial dividido por 7 menos 4 fatorial. Então, neste caso aqui, eu vou ter que isso aqui vai ser 7 fatorial dividido por 7 menos 4 dá 3 fatorial. Ou seja, eu tenho que o número de arranjos que eu vou ter nessa situação vai ser de 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 fatorial. Parei aqui no 3 fatorial. Wagner, por que parou em 3 fatorial? Porque eu tenho 3 fatorial embaixo. Então, 3 fatorial corta com 3 fatorial. Então, neste caso aqui, eu vou ter que vai ser 7 vezes 6. 7 vezes 6 dá 42. 42 vezes 5. Vai dar, bota aqui do lado, 42 vezes 5, 5 vezes 2 vai dar 10, sobe 1, 5 vezes 4 vai dar 20, mais 1, 21. Então dá 210, vezes 4, 4 vezes 0 dá 0, 4 vezes 1 dá 4, 4 vezes 2 dá 8. Então isso aqui vai dar 840 algarismos distintos formados por esses números. Então, ô Wagner, uma grande dificuldade que eu tenho ao resolver, buscar resolver problemas envolvendo análise combinatória é o seguinte: eu não consigo identificar em quais momentos eu vou utilizar essa fórmula de arranjo ou eu vou utilizar uma combinação. Mais à frente, na próxima aula, eu vou ensinar vocês como fazer combinações simples. Agora a gente está focando apenas em arranjo. Mas como é que eu identifiquei um arranjo? Para identificar que é um arranjo, eu só preciso me tocar que a ordem dos elementos ela é importante. Então veja. Então vejam. Nesse exemplo aqui eu tenho uma comissão que será composta por um presidente, um tesoureiro e um secretário. 5 candidatos se inscreveram para essa comissão, na qual o mais votado será o presidente, o segundo mais votado o tesoureiro e o menos votado o secretário. Dessa forma, de quantas maneiras possíveis essa comissão pode ser formada? Então vejam só, a primeira coisa que eu devo analisar nesse tipo de situação, primeiro, é quantos elementos eu tenho disposto para poder fazer os agrupamentos, fazer as comissões. Neste caso aí, ó, ele fala na questão que eu tenho 5 candidatos. Então, meu N é igual a 5. Ó, eu vou fazer uma comissão de com quantos elementos nessa comissão? Vai ter um presidente, vai ter um tesoureiro e um secretário. Ou seja, vai ter 3 elementos em cada agrupamento. Então, meu P vai ser igual a 3. Aí, veja, se eu parar para analisar a ordem que eu coloco isso, ou seja, a ordem que eu coloco esses elementos é importante? Ou é? Porque o primeiro cara ele tem que ser o presidente, o segundo tesoureiro e o terceiro secretário. Então, a ordem que eu coloco os elementos é importante. Se a ordem que eu coloco os elementos é importante, então a gente vai ter que utilizar arranjos simples. Repetindo, se a ordem dos elementos é importante nos meus grupos,
nos meus agrupamentos, nas minhas comissões. Então, eu vou ter que utilizar arranjo simples. E qual é a fórmula? Arranjo simples vai ser igual a N fatorial dividido por N menos P fatorial. Onde o meu N é o número de elementos que eu tenho disponível para formar essas comissões e meu P é o número de elementos que eu vou ter em cada agrupamento, ou seja, em cada comissão. Então, nessa situação aqui, eu vou ter que isso aqui vai ser igual a 5 fatorial dividido por 5 menos 3 fatorial. Ou seja, isso daqui vai ser igual a 5 fatorial dividido por 2 fatorial. Muito simples resolver isso. Então, como é que eu faço? 5 fatorial é igual a 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 fatorial. Parei aqui. Por que eu parei aqui, Wagner? Porque abaixo desse número daqui, no meu denominador, eu tenho 2 fatorial. Então, não preciso continuar a multiplicação, porque eu posso simplesmente simplificar a minha fração. Então, neste caso, vai ser 5 vezes 4, 20. 20 vezes 3, 60. Então, eu tenho 60 maneiras diferentes de montar uma comissão com 5 candidatos que eu tenho disponível para fazer. Então, a alternativa correta é a letra B. Ok? Alguma dúvida até aqui, pessoal? Se você ficou com alguma dúvida, entre em contato com a nossa equipe. E agora a gente vai entender um pouco sobre combinação e também um pouco sobre permutação. Então a gente se vê na próxima aula. Não perca o passo a passo. Se ficou com alguma dúvida nessa aula, volte ela, reveja ela e veja as outras aulas que a gente tem disponível aqui no nosso portal.